Olá, senhoras e senhores, estamos... Com... Não? Foi, foi. Ah, estamos começando, então, mais um Planeta Podcast. Sejam todos muito bem-vindos aqui a esse cineclube maravilhoso que vamos falar com o Roberto Sadowski. Ele, cheio de garbo e elegância, com o seu celular Motorola tijolão de 99. Mas antes, vamos falar de Bloco 7 Cervejaria, essa cerveja artesanal sensacional, que tá aí com QR Code na tela, aí, tem um descontão para você. E você pode experimentar aí, que tem de todos os tipos e todos os gostos aí, tá certo? entregue em todo o Brasil. Dito isso, sempre lembrando que tem a nossa comunidade na Hotmart aí para você que quer ver trechos exclusivos, ingressos promocionais de stand-up e muito mais. Além do curso da Vandinha que também tá no link da descrição aí, Segredos da Umbanda, para você que quer estar tá em contato mais com o seu lado espiritual, tá certo? Hoje aqui temos um episódio sobre terror com Roberto Santos. Sim, Adorsky. sim. Infelizmente o Chico Barney tá cuidando do seu doguinho Exato. e não vai poder vir hoje. Pois é. Então virá semana que vem. E esperamos que sim, mas eu só acredito vendo que eu sou um cara sério. É isso, rapaz, não fala assim. <laughs> Como é que você tá? Passou bem o fim de semana? Eu passei bem o fim de semana, eu fui para o Rio de Janeiro. Certo. E ainda bem que eu voltei no sábado, né? Por quê? Por porque domingo, domingo deu, deu, deu caca no aeroporto aqui, você não viu? Ah, eu é, vi. Mesmo. O, o... 15 horas de atraso. Nossa, mano, quando eu vi eu falei, velho, eu ia direto pra rodoviária pegar um busão pra eu voltar Ainda pra cá. Também que você não gosta de praias, como o bom russo que você é, né? Eu sou... Praia eu vi do hotel, de longe. O clima tava lindo no Rio, porque tava cinza, uhum. tinha sol. Então tava, uma... tava perfeito. <laughs> pra você, né? Pra sua ah, putz ótimo. que é sensível. Perfei... Perfeitíssimo. Eu, eu e a Camila... O, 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 o casal sem marca de, de, de sol. De biquíni. Zero. Porque não, não, não dá. Eu ouvi falar que o Sadowski é adepto do fio dental. É um menquine, né? Morar sempre, fora. sempre quando eu escovo o dente, eu Você passo usa? fio dental. Sim. Cê, até. Cê viu, eu sou muito adepto do fio dental. Você viu aquele meme que o dentista chega patia lá, uma tia de 50 anos. Fala, a senhora usa fio dental? Ela fala, não, não tenho mais idade, né? <laughs> Mas que... isso é muito Sabe que na época, do Bo... Zon, na, época na época do Borat do filme, a gente ganhou um Menchine na redação da sete, né? E a gente sorteou para um leitor. É. Depois que sorteou, eu falei: devia ter guardado? Devia ter guardado. Ia usar? Jamais. Mas, mano, era um. Mas mancini. ia dizer, tem o um, um Menchine do Borat, mas não. Mas era autografado? Não, né? é... não, não era autografado, infelizmente. Eu tenho algumas coisas autografadas, mas não, não o Menchine do Borat. Ah, que pena. Porque realmente é um esse, asset. Esse aí não. Uh, o Borat, que, no caso, o Sacha Baron que tem uma das melhores ações de divulgação, divulgação de filme da história do universo, que é quando ele vai mostrar aquele filme do, do irmão espião lá, que é Brother o chão aquele, cara? É muito bom. É do, filme. Eu acho que o nome é Meu Irmão Espião, alguma coisa Em assim português mesmo. é Irmão Espião mesmo. Assim, Nossa, é ridículo. ruim. É com o Mark Strong, o portador bom. Não, filme ruim não. É uma das pérolas da comédia. Tem a massacha do Liam Gallagher. Uma das pérolas da comédia. O, né? entra, entra o sangue de AIDS da criança na boca do Trump. Aquilo, <laughs> aquilo é humor, que Você tem que ver com outros olhos. Você tá muito estressado ultimamente. Não, não tô estressado. Eu gosto de comédia. Mas comédia tem que me fazer rir, pelo menos, né? Ah, mas você, mas você, não você gosta tá do... rindo de pouca coisa, Julião. Nada do Sacha tá Imagina, eu adoro o, o Bollett, Achei o segundo Boilet genial. Melhor que o primeiro? Não achei melhor que o primeiro. Porque Sim. o primeiro tem um fator surpresa que ele é, é imbatível. É, Bruno, eu achei. Tem seus momentos. Marromeno, Ditador, eu achei uma bosta. Mas o final de O Distador é maravilhoso. Mas é, é muito ruim, cara. O filme é muito ruim. É, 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 é difícil. É, é, tem umas partes ruins, mas eu gosto muito da, do discurso dele no final. Eu gosto do Taladega Nights, que ele faz o vilão do Will Ferrell, né? O, o piloto vilão. Mas o, o, o Sacha Cohen tem uma série na Prime Video chamada O Espião. Série séria. Uma minissérie em quatro ah, partes que é absolutamente sensacional. Que é do Mossad? Se, né? É. Sensacional. É assim, é, é pra... pra Pra ver e falar, uau, o cara é bom. Ele é muito bom, né? Ele é muito bom ator, independente do que for. No O abreu ele tá muito bem, né? Por muito tempo ele ia fazer o. O Fred, Fred, Mercury. Fred Mercury, né? Mas o projeto, o projeto morreu porque. O Brian May e, e, o, e o Roger Taylor, eles meio que bateram muito no projeto que eles queriam fazer, né? É, é ele queria fazer uma parada mais real, né? É, era isso. A banda que real. cortou as asinhas dele e do diretor. Cara, eu, eu, eu até entendo, né? A, a banda era todo mundo, embora o Fred Mercury fosse a figura, né? Quem, quem tá aí são os caras e eles meio que... Não vou dizer que eles, que eles moldaram a realidade, porque tem muita coisa ali que obviamente aconteceu. Mas o filme dramatiza um monte de coisa para efeitos narrativos que não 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 necessariamente é, aconteceram. Vocês conseguem ver uma reunião com os seis da banda falaram: espera aí no corredor, Fred, enquanto a gente decide se você vai ficar na banda ou não. Hum. Assim, come on, né? Então eu acho que puxa muito para banda. E assim chama o filme chama Bohemian Rhapsody, né? Mas a, a, o que o público estava querendo era uma história biográfica do Fred Sim. Mercury. Desculpa o resto da banda, mas, é mas o isso. filme é um bom filme. Não, é um bom filme. Hum, eu, não bom filme, que é... filme não... eu não tô dizendo que é um bom ou um ruim filme. É um filme que eu, eu, por exemplo, quando eu fui pro cinema, eu queria ver o lado bom e o lado podre, o lado ruim o lado legal do Fred Merkel. A gente artista, meio né? que viu. Sim, tá, mas foi tava lá. Choado, As drogas estavam né? lá. O que a gente não viu foi muito parte da banda. A banda é meio santa, né? Não, todo é. mundo aqui é casado e o Fred é o doidão. Hum. Não, todo mundo... E sempre que eu mostrar uma música, né? Ah, essa música aqui é de fulano. Essa música aqui é muito boa. De é, quem é? A exato, é de fulano. Eu assim... E aí um que faz o... Sabe? É, é isso é. que eu não lembro. Mas agora, o do Will Rock, Will Rock não é, é ele. É ele chegando atrasado e ele, que o outro cara que criou, assim, Então é sempre tipo, ele é craque, mas ó, a gente tava aqui. Se vocês hein? soubessem é. o que aconteceu, vocês vão é, achar o o tanto é o dele. saco dele. Exato. O Bohemian Bo é. é dele, né? Aí não tinha como negar, a música é dele inteira. Eu não, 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 não Aí. tô dizendo que não é. Só tô dizendo é, que. então, eu falo. É, de repente, eu, se eu, fosse eu, um é, filme é, do Fred Mercury, não teria essa cena, por exemplo. É, provavelmente, provavelmente não. Mas é, biografia. Por que, que a gente não em biografia mesmo? Eu tava falando da divulgação, mas eu só queria pontuar Nossa, baroncou, que é. por isso que ainda o Queen é a banda do Fred Mercury. Porque esses caras são tudo bunda mole, medrosos, ah. são talentosos, são incrivelmente talentosos. Mas eles são a banda do Fred Mercury, infelizmente. Ah. Nunca é, que, Inclusive, o Queen voltou, um negócio, eu nunca vi show né? com outro menino lá. Com eu o... vi, é muito bom. Outro o me... com o Adam... nome do outro menino. Adam, não sei o que, eu assisti. No, lá, aqui eu lembro, no... Eu lembro, eu lembro. no. Adam Lambert, né? Adam Lambert, muito é, bom, A menino. Cami foi, ela achou bem bonito, é. mas eu falo. É, é mas a coisa... voz dele é parecida com o do Fred Mercury? Não. não é, o que eu achei ótimo, porque ele não fica querendo um cara querendo imitar Como o Fred mesmo, Mercury, né? o que seria horrível, né? Seria seria idiota. Mas é. é eu, eu não sei, sabe? É... É como você ir ver o Black Sabbath sem o, o Ozzy. Uhum. Tudo bem, né? Tem os fãs do, do, do Dio aí que eu dizer o James Dio fez um disco muito bom com o Black Sabbath, mas o Black Sabbath é o, é o Ozzy e o Tommy e hum. etc. O que eu tava falando, pra gente, que a gente pulou para esse assunto, é que o Irmão Espião, ele foi, acho que no Letterman, se não me engano, e aí ao invés de mostrar a cena do filme, que é quando ele tá saindo do, do cu do, do ah, rinoceronte, né? rinoceronte é, ou ele rinoceronte. foi? Mas isso eu aí não é, é Jim Carrey? Não, não, não. Isso, ah, então, isso do cu do, do, do rinoceronte eu tô achando que é do. Isso é o, é o Ex-Ventura 2. Ex-Ventura 2, não, mas a ação de divulgação é do irmão espião. Então ah. deve ser do elefante, porque o cara. Agora até eu me confundi. Não, mas tem, você tá ligado Nem, esse vídeo tem, que eu tô tem, falando? Que a galera reage. É. Exatamente, exatamente. Caralho, qual que é agora? É um elefante? Não lembro, mas Procura aí, isso sai da, do cu do elefante. <laughs> ele tá lá se escondendo, porque ele é um espião, ele se esconde no cu do mas ele é, elefante. Eu acho que ia é, algo parecido mesmo. E aí ele fez a, mostrando a plateia reagindo à cena absurda, escatológica e tal. Que é um recurso muito do do terror, ver, né? E... É, o Atividade Paranormal fez, fez esse. Tem vários, né? que esse. mostra o cinema reagindo ao filme. É né? O filme mais assustador Qual? que você já viu. Qual filme? Atividade Paranormal. Tipo, não, não é, Ah, né? tá. Não é, Achei cara. que você tava falando sério agora. Não, não é, não é. Mas antes da gente entrar nos assuntos para depois e falar do, do, do terror, eu vou fazer aqui. A gente tá falando de bandas. Eu tava é comentando no, com o Daniel. Acho que é de Mickey, meu. Jimmy Kimmel. Eu acho. É, é todo talk show, Ali. entendeu? É, não importa também se é elefante ou rinoceronte, os dois estão em extinção, nossos filhos não vão vê-los, tá? E qual que é aí? Aqui, né? Eu assisti esse final de semana o filme do, do Foo Fighters, filme trash, tava conversando com o Daniel aqui. Não vi ainda, bom? Cara, muito divertido. Logicamente, um péssimo filme, atuações horrorosas, não tem motivo para existir, mas é muito divertido. Eu acho que deveriam haver mais filmes Desse jeito, Esse mas naipe. feitos com paixão, entendeu? Porque com certeza Esse ali aqui, o. Ó. Deixa eu ver. Exatamente aí, ó. E aí, ó aí, vai... aí ele corta para cá. Vamos ver aí que animal que ele entrou no cu, não vai mostrar. O mas animal. acho que não vai mostrar, Que né? animal que ele entrou na cavidade anal. É a conversa agora aqui no, no Planeta Pode mas, exatamente. Mano, funcionou, Exatamente. Esse tem vídeo aqui, tem 11 milhões de, milhões de views. views. Pra cá, é isso, é Por quê? Você... Porque, você... porque assim, todo que divulga mundo divulga quer ver o quê? Ah, Eita, nós. Mas é lógico. É, é. É. Esse, esse é o, o bom profissional é esse. Que consegue colocar o cu no lugar certo. Um cu bem colocado. Exato. Na é verdade, Daniel. Exatamente. Você gosta de um cu bem colocado. Ah, Por que a gente coloca colo... um cu como ninguém? Então, Por que, que a gente entrou no assunto de. de, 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 de mesmo? Porque a gente tava falando do. Eu, hoje do... eu tô daquele jeito, né? Você, você tá. Você não tomou o remédio hoje. Tá hein? Deva... Memorex tá bem ômega bem. 3. O... Ômega 3, eu sou da época do Memorex, ó, lembro melhor do que memorex você. Memorex existiu? Ou? Funcionava? Era tipo o cogumelo do sol da época? Eu não sei se funcionava, porque eu, não, eu era criança e não precisava tomar um remédio <laughs> pra memória, né? Então eu, eu realmente não sei. Mas uma... era anúncio na TV. Mas tem um nome de charlatanismo. Memorex? Ó, não, eu imagino a reunião. Não, o nome do composto aqui é Palafetina de Obretazol. Chama de Memorex essa porra aí. Memorex, é isso. O meu avô, uma vez bêbado entrou na, na, farmá na farmácia e precisava de um remédio pra saca ou pra diminuir o álcool, e ele pediu um Porrex. É um Porrex aí! <laughs> Vende muito melhor, tá é. vendo? Esse cara sabe vender o pois produto. É. Ó, ai, ai, a gente ai, vai ai. falar de filme de terror, mas antes é, vamos para as notícias do cinema Isso. brasileiro. Do cinema, brasileiro, não, do cinema, do cinema global, global, do cinema real. das galáxias. Sim. É... Vambora, Humberto. Vamos lá, o Dequinho, eu mandei para você uma notícia sobre o futuro do entretenimento. O futuro do, do entretenimento. <laughs> vai lá. Pô, Qual é o no futuro ar? do entretenimento? Você vai descobrir. O agora? Size, então, Olha, você só vê os sites eu... de, de primeira, né? É mas que site você é tudo bloqueado naquela bosta da Variety, <laughs> Hollywood Reporter. Você quer é inglês. Ah, Sim, mas muito, muito, mas o nosso muito público é brasileiro. Eu não brasileiro. acompanho nenhum site nacional. Só o que eu escrevo que é o UOL. Te dando isso, zero. Você acompanha o Wall? Eu acompanho o Wall porque pra minha cinema. coluna é no Wall. Não. Pra cinema eu acompanho só coisa fora. Só coisa gringa. Só coisa gringa. E minha coluna, leio minha coluna, que é a melhor coisa de cinema que tem no Brasil. Mas eu não vejo nenhum desses sites, cara. Porque eu tenho um problema. É, é, não com o homem porque eu acho que eles são mais profissionais, mas geralmente é uma, é uma bazinga sem fim, né? Sim. É uma coisa. Porque isso aí, por exemplo, é uma notícia real, é uma coisa que, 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 que acontece. Não é uma notícia 100% correta, mas tudo bem. Então vamos lá. Ele não vendeu a imagem dele bem empresa de deepfake. Ele não pode voltar às telas com isso. Isso aí é, é um, um comercial japonês que ele vendeu a imagem, sim, mas a, a notícia foi meio que. Que ganhou outras proporções. né? Dito isso, é uma discussão que eu acho que é válida. Exato, esse é meu ponto. Quando eu trago aqui, eu não quero saber do homem Quem foi que escreveu? Não, Só mostra aqui sei. pra gente. Tal Sadovski. Não, sei lá. Põe lá. Quem escreveu? Foi o Bruce Willis que escreveu. Vai para cima. O deve tá bem demais. Tá ruim. Ah, não, em tá tá, tá cima. Não, aí, tá, tá embaixo. Ali, ó. Aí, Pedro, Pedro Henrique. Henrique não sei quem é. Não sei quem é. Carreiei pro é. Pedro Henrique também. É o, o PH. Problema, o ponto é, Sadovski. Isso é possível. As pessoas Isso estão é vendendo imagem para o deep fake, Bruce Willis não pode atuar jamais. Sim. Então assim, podemos ter o Bruce Willis. É possível. Eu, eu, é, é assim, assim. Atuação não é imagem, né? Atuação é, é um conjunto de um milhão de coisas. A tecnologia vai chegar num ponto que um, um, um catálogo de imagens de milhares de horas de filmes do Bruce Willis podem ser Carregados numa inteligência artificial que possa ser programada para usar aquilo e criar uma performance que seria uma performance do Bruce Willis? Pode. Tem um elemento humano ali? Não tem. Ela é ela não é. nunca vai ser real. Isso uhum. sempre vai ser uma coisa é, artificial. Agora, isso pode ser usado para compensar algumas coisas? Ela já, já é usado né? A gente viu o Rogue One do Star Wars, que o Peter Cushing, né, que é o Grand Moff Tarkin, ele tá no filme. E o Peter Cushing morreu há anos e décadas. Então, obviamente, é um ator com o, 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 o rosto digital do Peter Cushing colocado em cima do rosto dele. Né? Isso é um acordo com a família do Peter Cushing, é uma coisa que é aprovada. É, existe um trabalho digital para construir isso, que eu acho assustador, mas que tudo bem. É que a gente tem que ver onde está o limite disso. Sei lá, o Bob Dylan acabou de vender todo o catálogo musical dele né? um bilhão e pouco ele vendeu. É a música dele. Ele pode vender para galera usar agora, como bem entender. Pode. Por que um ator pode dizer eu quero vender minha imagem? Então, galera, o, o James Earl Jones fez isso agora, né? Ele, ele liberou a, a a Lucasfilm a usar a voz dele como Darth Vader para todo sempre. Então, a, a a Lucasfilm tem um arquivo com dúzias e milhares de frases dele e vão poder combinar isso usando inteligência artificial para fazer pra fazer qualquer voz do Darth Vader daqui para sempre. Então, nunca vai ter um outro ator fazendo a voz do Darth Vader que não o James Earl Jones. Então, meio que já existe isso agora. O, o, o próprio Mark Hamill, quando ele apareceu no último episódio de Mandalorian, ele era era um ator com o rosto digitalmente colocado com o Mark Hamill. Mark Hamill tava no set para dar referência da atuação dele e da voz. Quando ele reapareceu depois em Boba Fett, né, no livro de Boba Fett, é, já usaram um deepfake mais, mais elaborado. Era o Mark Hamill lá, mas o rosto dele é manipulado com, com tecnologia de deepfake. Então, assim, eu não sei onde está o limite disso. E a pergunta é: é mais ética do que tecnológica? A tecnologia vai chegar lá. Porque é o seguinte, é, a gente pode até tá, tá entrar nesse ponto da ética depois mas é quando a gente pensa assim, puto, o robô nunca vai conseguir realizar a arte como um ator porque é isso, a atuação não é só a atuação um, é mil uma, coisas, um conjunto cara. de expressões. Porém é, existe uma máquina hoje que faz piada. A gente sempre discute isso, nunca vão conseguir fazer piada, consegue. Se a gente for analisar muitos comediantes que estão por aí, eles estão repetindo as mesmas fórmulas e as mesmas piadas com uma roupa diferente, com um jeitão diferente, em shows diferentes, mas há muito tempo fazendo a mesma coisa e o povo gosta. E assim, então vou dar esse exemplo só para o pessoal entender. Meio que é mais um filme dos Vingadores. Eu sei que você gosta dos Vingadores, tá? Mas você está entendendo onde eu quero chegar. Mais ou menos. Porque um, um novo filme dos Vingadores, ou de Harry Potter, quem seja, tem pessoas escrevendo e, mesmo usando uma estrutura familiar, nunca é igual. Eles têm coisa é. A jornada do herói e o modo de você construir narrativas, ele, ele tem umas sete, 8 formas diferentes e só. Uhum. A gente não vai muito além disso. Né? É, é, é tipo, o jornal do herói é homem contra homem, ou homem contra natureza, ou homem contra máquina, ou homem contra ele mesmo. Tem uns cenários que se repetem, mas o modo como você constrói esses cenários vai depender da criatividade de quem está fazendo. Sim. Se você programa uma máquina com piadas para ela fazer piadas, ela vai conseguir combinar as coisas e vai tirar algumas coisas idiotas e algumas coisas que vão ser engraçadas. Mas você. Fechou a porta para evolução aí. Porque a máquina não vai evoluir, ela tem aquilo que ela Será? trabalha. Então, não vai porque ela não tem. A gente fala de learning machine, né? Mas ela vai, acreditar, vai, vai, vai evoluir dentro do parâmetro que alguém programou ela para evoluir. Hum. Além disso, a gente ainda tá um pouco no campo da ficção científica. É, a, a, a reação da, da, da máquina sempre vai ser uma reação. Na linha que alguém programou. Tem um filme dos anos 80, né? Short Circuit, o Incrível Robô. É o robô que fica vivo, uhum. né? É um robô que tem um raio e o cara ele fica vivo. E um cara que é o Steve Gutenberg, né? Grande Steve Gutenberg dos anos 80, ele meio que resgata esse robô e ele não quer acreditar que o robô tá vivo. Como é que você prova que o robô tá vivo e não é uma máquina programada? Uhum. E ele tá lá à noite conversando com o robô, e o robô tá com ele falando e falando mil coisas tal. E aí? Aí ele fala uma coisa engraçada, e o robô ri. Aí ele fala, isso aí você não tem como programar. É uma reação emocional é, vindo de bagagens que uma pessoa teria. Uma pessoa viva, né? Porque você vai mexer com, com emoção, com sentimento. Você pode simular, mas você não pode estar é, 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 do zero. O robô riu. Então, mas ele, ele tá vivo. nunca Ele pode ter um catálogo de, de reações... Pra ele responder aquele estímulo que pode significar uma piada. Alexa responde e... minhas coisas. Não exatamente. Então eu acho que é possível porque por exemplo toda a criatividade ela é, é com a base das suas referências, mas o seu toque pessoal. Só que o seu toque pessoal também vem das suas referências de tudo que você viveu. Vida. Mas esse é isso. o ponto. Na vida é... eu aprendo. Para um robô aprender ele tem que ser programado, tem que parar e vamos programar aqui, que vai porque se ele tiver por exemplo programado para resolver situações vamos pensar numa, numa uma coisa básica aqui ó aqui tem uma parede então o robô está indo de frente com a parede O robô ele, ele tem alternativas aqui ó o robô ele pode virar aqui e seguir seria é capaz de pensar numa reação para seguir aqui ele pode ter uma solução também para esse limite dele mas entendeu? a gente está falando de uma barreira física uma coisa que de fato está lá né é uma coisa que ele tem que reagir porque tá tá na frente dele emoções eu acho que são a gente foi profundo é, hoje é emoções eu acho eu, eu acho que elas são me, é, menos é, são mais intangíveis nesse sentido sabe são coisas muito muito específicas uma coisa que pode despertar raiva em mim pode despertar desprezo em você e você pode rir da mesma coisa mesma situação a gente vai ver a gente vai ter três reações diferentes é, o robô teria qual mas não foi assim que a gente começou nós não éramos, a gente tô falando a raça humana, nós não éramos primatas que estávamos ali é, lutando com a mão e até que uma hora o cara pegou um, um pedaço de osso e bateu na cabeça do outro e falou: caralho, quebra! Então eu vou continuar então, fazendo isso. Mas a gente tá falando de, de um, um, um cérebro humano que aprende. É, dado um conjunto de evolução humana que levou para isso. Então a gente está falando aqui de história total, de renascentismo, a, sabe, Idade Média tal, até chegar onde a gente está aqui. Tem, uma, tem uma, uma curva de aprendizado de séculos aí, uma coisa uhum. que a humanidade tem é, é, essa base para poder olhar e entender o que é certo e errado, o que é moral, o que não é, essas coisas todas. Uma máquina que você programa com os movimentos do Bruce Lee, por exemplo, você vai poder simular digital detalhe, é tudo simulado digital, tá? Então não está também no mundo real. A gente tá filmando, mas o bonitão não tá lá, Sim. né? No fim das contas, ainda vai ter que, que colocar uma pessoa como referência para essa máquina construir em cima dessa pessoa, uhum. sabe? Então o movimento de, de, de corpo tal vai ser alguém que tá lá para a máquina pegar e, e fazer o skin de quem foi é, construído. Então é pra gente dizer. Que uma máquina vai substituir um ator, eu acho que tem um caminho muito longo e muito limitado aí. Então ele vai poder longo. fazer isso. A gente tem esse limite do que pode fazer. Mas, é, é... Bruce Willis fez tudo de matar. Né? E o carisma dele em de matar, que é uma coisa que ninguém contava, colaborou para o filme ser o que ele é. é. Eu não consigo enxergar hoje uma máquina protagonizando um filme reproduzindo esse tipo de carisma. Porque sempre vai faltar. Vou é... falar uma bobagem, mas vai faltar alma, sabe? Vai faltar uma coisa que a máquina não vai ter. Não vai ter, por mais que a gente programe, vai... sempre vai ter aquele limite da, da imperfeição. Né? A ficção científica nos... nos educa pra isso tudo. Né? Blade Runner nos mostrou as máquinas perfeitas que queriam viver mais. É isso, eles queriam ter mais vida, porque com toda a perfeição que eles tinham e com toda a simulação humana que eles conseguiam, o replicante tinha uma data de validade e chegar a um ponto que ele ele vai acabar então e eu acho isso muito muito é, é, é fascinante né porque a ficção científica mostra para gente um bicentenário né que é um, um, um livro foda com filme merda ele ele tem essa ideia também é uma máquina que vai aos poucos aprendendo a ser humano e no final eles, a, a humanidade vai decidir ele é uma máquina ou ele é uma pessoa de fato agora e decidem que sim ele é humano e ele morre como humano mas aí a gente tá no campo da ficção científica e da. Eu só não vejo porquê. Beleza, você vai replicar o Bruce Willis por algum motivo específico ou pela experiência em si de ter uma máquina como protagonista. Mas eu não vejo muito pra quê. Não, na praticidade eu acho que é, é zero. Eu acho que assim, você tem Superman no Superman, retorno do Brian Singer e ele quer uma cena com o Marlon Brando que fez o pai dele, do pai do Christopher, Lee, do Christopher Reeve, tá? Então ele queria ter essa conexão. É, então, usando tecnologia digital e algumas cenas do Marlon Brando no filme original, eles construíram lá o Marlon Brando falando o que eles queriam. E aí, beleza, né? Sky Captain, o, o, o vilão, o cientista, era o Lawrence Olivier. Que foi uma homenagem aos filmes antigos e tal. E ele tinha algumas cenas que eram uma holografia, porque no filme ele já estava morto há muito tempo, né? O, o personagem de Lawrence Olivier. É, o Rogue One também. Precisávamos do Grand Moff Talking. Podia colocar outro ator? Sim. Podemos usar a imagem do Peter Cushing? Podemos. A família libera? Beleza. São poucas cenas? São. Funcionou? Aí fica a critério de quem vê e falar. Acho que funciona ou acho que é uma merda. Mas é pontual, né? Tipo, Mas é pontual. Ver. O cara falar vou fazer um filme com Bruce Willis sem ter o Bruce Willis, o que eu digo é, você não vai fazer um filme com Bruce Willis. Hum. Você vai fazer um filme com um desenho animado. É isso que você vai fazer. Eu acho que é questão de tempo. E eu acho que é questão de tempo quando os humanos criativos aprenderem a usar essa tecnologia, sabe? Tipo, um cara no estilo visionário de James Cameron que entender o que ele pode fazer com o Deepfake um dia, cara, talvez barateie produções de uma maneira que a gente não imagina, não, tá tu, ligado? Tudo vai é baratear. A gente, a, gente, a gente vê efeito digital que pega no celular. Uhum. A gente faz isso o dia todo, coloca filtro. Na sua cara, o seu, seu celular tá lendo o seu rosto e modificando o seu rosto. Exatamente. A gente faz isso o dia o, o tempo todo, né? Sim, eu, eu não faço. Mas qual que é a. É... Eu, tipo eu faço. não faço Você o não toque precisa, do Sadov. Né? É só as dancinhas lá. <laughs> Olha o meu jeito de dançar. Vocês já viram meu que Deus. é o sucesso, né? Mas a gente é. resolve com a máquina. Eu sabe? e Michael é Jackson. Um é os não, grandes dançarinos. Tá uns anos. A máquina não tá uns tão... Uns anos? <laughs> Pô, você tá sendo generoso a aí. máquina não faz uns milagre. Uns anos. Bom, enfim. Tem mais notícia aí ou não? Tem mais notícia. Vai lá. Notícia da Margot Robbie da Lady Gaga. Eu quero falar com sua noz. Margot Robbie aí. Lady Gaga. Margot Robbie, que é um, um sucesso aí, principalmente por causa do seu talento. E ela que foi muito prejudicada, chegou, chegou muito longe pela falta de beleza que ela tem, né? É, prejudica, porque não consegue fazer todo o papel. É, é. mas o filme novo dela é bom, não, que tá em cartaz, viu? O Amsterdã. Né? Você tá que tá é, bravo com o Amsterdã. Fala ah, não, mal, você um não falou mal do Mr. Mano, eu, meio... eu li o pessoal falando que foi a maior decepção do ano. É, é porque também... Decepção por quê? Eles estão esperando o quê, também. Não, é porque eu acho que tem, é muito estrelado, né? É, Baita mas... trailer. Vou falar é. pra vocês. Cara, que mas fiquei... assim, ó, os, os filmes do Erquilo, por lá da Agatha Christie, do, do Kenneth Branagh, tem um elenco foda. Os, são, os dois são ruins, mas os dois são divertidos pra cacete. Mas são ruins. Um Tenta, é. O... Mas também fazer um o filme. Morte do no Espécie do Oriente Nossa. e morte no Nilo. Cara, não eu, dá, eu, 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 eu não assisti o filme, tá? Eu li o livro só. Eu, eu li não... o eu não consigo é, imaginar sendo maneiro um filme de 30 entrevistas. Que o livro é basicamente entrevistas. Não, o filme é mais dinâmico do que isso, mas. É. É meio cafona. Não é ruim, você não vai sair de filme de uma merda e tal. Você vai esquecer em dois segundos. Mas no momento que você tá lá, você não vai se incomodar. Ele vai te divertir. Cara, o, o Morte do Nilo tem uma cena tão artificial. Você olha e fala: não é possível que eles tinham esse dinheiro e fizeram. Que tá uma pessoa de pintando uma pirâmide e a pirâmide é tão na cara com um, um, um CGI, com um chroma key nojento, o corte tá grosseiro da pessoa na frente da tela. Você fala: não é possível, velho, que isso aqui é, passou no é. controle de qualidade, sabe? Mas vai sair o terceiro, já foi anunciado o terceiro: ah, é? É, o, o The Haunting of Venice. É o terceiro filme infelizmente não é? é? infelizmente não deixa o Kenneth Branagh pagar os boletos é o Kenneth Branagh é um puto diretor bom Mas, ó, ele o, o, pode o Expresso do Oriente eu assisti e ele passa basicamente o tempo todo dentro do trem e dá um pouco de sono dá um pouco de sono. é porque assim beleza o trem tem quatro vagões para onde o assassino vai velho é, então. primeiro vagão todo mundo vral varre vamos pro segundo vral cavalo vamos pro terceiro prau. Porra. Não, mas aí é um méritozinho aí da, da Agatha Christie, que nesse especificamente nós temos um final. Vou falar o um final aqui, acho que foda-se, né? Que todo mundo matou. Então aí você tem não, mas um. Mas a Agatha Christie, ela é era ela era diferenciada por isso que ela era a Agatha Christie, né? Ela era uma autora foda. Não, mas nesse caso é um filme que quebra a própria fórmula, entendeu? É, ela sabia construir a, a, a. É, mas é a mais mérito dela do que do filme, né? Ah, sim, não. É que, tipo assim, o que eu tô querendo dizer é que é, ela consegue deixar não ser Óbvio. tedioso por ser dentro de um trem sim. e tudo mais, entendeu? É, porque mostra o Nilo também, né? A, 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 o final você fala: nossa, tem uma coisa que, que, que surpreende. Mas tem um filme muito bom é bem diferente, mas tem um filme muito bom, acho que na Amazon Knives Out. Isso é do hum. Ryan Johnson, rapaz. Isso é maravilhoso. É, como é o nome em português? Entre facas e segredos, os dois faca... sai agora. Pô, muito bom. E é uma pegada mais ou menos parecida. Glass né? Onion, A Knife's Out Mystery, sai na Netflix agora em, agora em novembro. Mas era... eu falei besteira? Era na Netflix? Não, esse foi pro cinema, só que a Netflix pagou 200 milhões pro Ryan Johnson escrever e dirigir os próximos dois pra Netflix. Ah, tá. Aí nos Estados Unidos, eles vão passar no cinema por uma semana. Eu não sei se no Brasil alguém vai exibir... Vou perguntar pro pessoal do Al2, que às vezes coloca filme da Netflix no cinema, pra passar. Na Out é uma maravilha de filme. Então, e é uma pegada muito parecida com o que a Agatha Christie é, se propunha. É, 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 é um o clu, é... É, né? é o jogo, sabe? É o clu, é o jogo, é um murder mystery. É, ah. a coisa, é, é uma das estruturas mais manjadas de você construir thriller na vida. Alguém matou. Quem matou? O uh, assim... É... Como é que é o gemido da galera? Uh, <laughs> uh, uh, uh. Eu gosto, eu gosto de um não mato pé. Alguém matou, então é, é isso, né? Chato! Pá! Uh, é isso. Muito bom. E Daniel isso. Craig tá nesse filme, né? Calado, Daniel Craig é o, é, é, é o. Como é? O Benoit Blanc. o personagem foda, né? E a Ana de Armas também. Não, no dois não. Só não, o. No... A noite da tá Jamie Lee Curtis, tá? A, o, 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 Michael, o Michael Sheen, é, ou é o Michael Shannon? Michael Shannon. É, tá a Ana de armas tá o Don Johnson é, tem um elenco foda tal tá? Chris Evans o primeiro tem um, filme, um elenco é, foda eu... e o elenco do segundo é foda também falando em Ana de armas é. você odiou né a atuação dela no não a atuação Blonde. dela eu no J, não odiei, ah, não fala ah. fala aí que você não gostou a atuação aí, dela é, é incrível num filme que eu não gostei você achou desnecessário Blonde agora isso é uma discussão né tipo é... que a galera tá falando muito de muita coisa que aconteceu no Blonde não é verdade mas o livro no qual é baseado a, a, a autora, Joyce. Esqueci o nome dela agora. Ela ela, ela ela fala que ela cria ficção. É ficção em cima da pessoa. Mas assim, meu ovo esquerdo, né? É ficção, mas é a Merlin com coisas da vida na Merlin, que ela muda algumas coisas. E fica assim. É. É, é muito esperto fazer isso. Então. A literatura dela já é meio assim. É, saiu agora um, um, uma biografia nova dos Stones, né? E a Kame é fã dos Stones, eu falei: Ó, oh, saiu uma biografia nova dizendo que o Mick Jagger teve um caso com o Keith Richards e com o Mick Taylor. Aí ela fez: Ah, eu vi isso daí. Hum. Hum, essa autora já fez outros livros, outras biografias, e ela meio que dá uma, uma insuflada nos fatos, uma exagerada. Então é, é, é o que temos, ó. Olha, se os dois acabaram juntos, o Keith Richards e o, o Mick Jagger, com aquelas possibilidades todas, realmente. Não é? Ó, oh, e a gente pode saber que a troca de sangue foi por causa disso. <laughs> Edward Norton, Kate Hudson, Dave Batista, Ethan Hawk, uh, Catherine Hahn, uh, Janelle Monet, Leslie Odom Jr. e Daniel Craig no próximo. Dedé Santana e Grande Elenco. No próximo, Glass <laughs> Onion Um Mistério Knives hum. Out. Mas o assunto aqui, quem não matou é Margot Robbie. Margot Robbie não mata ninguém. Margot não Robbie não mata ninguém. Pessoa é, é legal. Ar. Não é com a sua atuação, com a sua Ela é uma ótima atriz, uma descoberta do Scorsese aí que o mundo falou ela é muito, ela é muito é boa, boa não né? Netflix? Não foi no The é, Exatamente. Não, foi no de Mas é, porque primeiro eu quero saber, antes a gente falar do que aconteceu entre elas, você conheceu a, a Margot Robbie e a Lady Gaga? Lady Gaga não, elas. Margot Robbie sim. Como é que foi falar com ela? Gente divertidíssimo, boa. muito gente boa, muito tranquila. É, entrevista boa, foi pelo Esquadrão Suicida, agora, o segundo, né? O que presta. Ela, inclusive, tem várias dessas entrevistas que viralizam, assim, de engraçadinhas, que ela quebra bastante protocolo, fica bem à vontade. Não, foi tranquilo com ela. Foi ainda no meio da pandemia, né? Então, tava todo mundo em casa e tal, mas foi um, foi um papo foi um papo bem bom. E ela, o que que ela. E da Lady Gaga, não? Lady Gaga eu nunca falei. Eu tenho vontade de falar com a Lady Gaga? Gosta da Lady Gaga? gosto mas foda se não se é tiver um filme bom lançando aí a você gente é um... cara de foda se não a gente conversa... é, é... É, é, é que é assim eu não sei, talvez ela queira falar comigo né? o, o, meu, o meu bucket list de falar com, com pessoas que eu não falei ainda eu tenho né eu é. nunca falei com Spielberg eu quero Denil e Alpatino nunca entrevistei eu ainda quero então eu tenho eu tenho uns um, um, uns medalhões aí que eu quero eu quero conversar nunca falei com tempo. Mary Streep, quero é, nunca falei com a Glenn Close e Carol, então o tem. A Glenn tenho... Close vai ser difícil, hein? Pô, não, imagina. É só lançar um filme e ter Junket e ela tá no Pô, meio. Faz tempo que ela não faz um filme. Como assim, mano? Glenn Close fez um filme anteontem. Qual? Anteontem mesmo? Não, anteontem não, não, ver, não é mas, é mas ela fez um filme faz pouquíssimo tempo, o tem filme qual? agora. Agora você fez. Tá filme. vendo? Você não sabe o nome. É isso que eu falei. é muito filme, Ela fez um filme com o Ron Howard e do Ron Howard com a Amy Adams na Netflix. Que o nome é mega estranho, que eu não vou lembrar. Sabe esses nomes mega genéricos? É, por algum lugar na vida, um negócio assim. Mas Sim, o fato você... é que você. E, um filme ruim. E eu não fiz. Acho que alguém do UOL fez essa entrevista com ela, mas eu não fiz. É... Paraná, tô vendo o filme dela. Ah, esse... Era uma vez um sonho, né? o Hillbilly Elegy. Depois ela fez esse O Canto do Cisne, que eu acho que era Amazon, e eu não, eu não vi o Swansong. É, mas ninguém viu isso daí. Ninguém se importa. E viu. fez essa, essa, essa série cômica, né? A Vizinha da Mulher na Janela. Que também... É, é que, eu, que eu não vi também. Mas a galera entrevistou. Ela tá trabalhando sem parar, então oportunidades não faltam. Falta coisa boa mais, né? Coisa boa que não tá... Oh, mas tá o... Meu Deus do céu, eu tô, eu tô, eu tô com minha cabeça. Ó oh, o Memorex, aí, né? É, o Memorex. Ó! Cara, é, é, quatro dias com ela. o... o... Quatro dias! É que ela, dias ela, com fa ela faz tanto filme, velho, e tanta série de TV, e tanto curta, que a gente se perde na filmografia dela. É muita coisa. A esposa, que foi o último grande filme dela, que ela foi indicada ao Oscar, né? De ah. 2017. Que ela devia ter ganho, por sinal. Ela então, nunca ganhou, né? Não, mas já foi indicada umas, sei lá, sete vezes vamos ver aqui Falta ou, fazer o gol, né? ou mais até é que tem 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 atores que a gente fica cara já já deu o momento né é, de ganhar que, é, que nem o Leonardo DiCaprio né por isso que ele ganhou errado Mas né, o Leonardo gente? DiCaprio eu não eu acho ele um bom ator mas eu não acho ele o grande ator que meu Deus tem que ganhar um Oscar quando o Al Pacino ganhou Oscar por Perfume de Mulher o mundo fez assim Demorou né velho é o Al Pacino não, mas eu acho que o Leonardo DiCaprio tem umas atuações... A atuação dele em Lobo de Wall Street. Que, a, que, foi, que foi o Oscar que ele devia ter ganho, foi aí. É, eu concordo. É, inclusive foi antes do que ele ganhou, por isso que eu acho hum. que a galera ficou meio é. porra. Cara, o Jeremy regresso Irons... Também. Também tá o, o, o Jeremy Irons, é, o ele, tá fe, ele fez um filme do Cronenberg chamado Gêmeos, um óbito da semelhança, que é um filme de você o queixo cair e você não achar nunca mais. Dead Ringers, em inglês. Não foi nem indicado ao Oscar. Ficou assim, caralho. E no ano seguinte ele fez o Reverso da Fortuna, com a grande close e ganhou ok que ele ganhou mas ficou muito cara tipo a gente não deu o Oscar pro cara nem indicou e o cara merecia estar tá aqui né que bosta tem uma cena do Leonardo DiCaprio que é uma das assim aqueles momentos de atuação esse essa cena que é um absurdo que do Django não pelo é, era uma vez em Hollywood que é a cena que uma cena anterior lá, ele manda mal, e aí tem a cena que ele manda bem, que ele uhum. tá com a menininha no colo. Aquela cena. Porque, mano, é muito difícil, é, eu imagino, pra um ator ter que fazer uma cena em que ele atua bem. Sim. Em que ele a... está atuando, e nessa cena que ele está atuando, ele atua Por... muito bem. Porque não é ele, né? Você é tá com a sua cabeça num ator e o ator que você interpreta tem que fazer uma cena foda. Foda? Filho. E tem que ser visível. Tem que o leigo assistir e falar: nossa, ele destruiu nessa Sim. cena. É muito difícil, cara. E ele arrebenta na cena. Eu acho, eu é acho muito boa. boa aquela cena. Eu só, eu só não acho que, tipo. Sei lá. É... Não é um cara que eu falava, precisa muito. É que, é que nem o Tom Cruise. Tom Cruise devia ganhar um Oscar um dia? Talvez. Por conjunto da obra. Ele é um bom ator? Ele é um bom ator. Sabe? Uma homenagem, mas ele não, não é um ator é, ruim. É um... Mas, assim, qual foi, qual foi a grande atuação do Tom Cruise? Nascido em 4 de julho. De olhos bem fechados. Jorge bem fechados, que não foi indicado a nada. O oh, Vanilla, lá, Magnolia certeza que você odeia que esse filme. O Vanilla, Sky. Vanilla Sky. Vanilla tá bom, Vanilla? É uma Sky. boa atuação, é um filme muito chama de tudo bem. Odeio esse filme, eu não acho tão ruim. Eu não. me divirto com esse filme, eu ah, gosto desse tipo de cara, filme. Também. Cara, eu não, eu não acho ruim, eu só acho. Mas assim, passa de ano. Passa de ano, Passa né? Ano. Tinha nota 5,5 lá, legal, legal. Aí ele. Não, nota 5,5 do professor. O professor vai falar, ah, gosto de você, vou dar aqui meio ponto de 6,7. Sei. Você tá Se acerta o seu nome. Batendo na trave, você vai passar. O fato é que dá pra encher uma caixa d'água com quanto você tá cagando pra Lady Gaga, vamos falar a verdade. <laughs> não, cara, que eu não acho a Lady Gaga atriz. Você não acha ela uma boa atriz? Não, ela é uma ótima performer, uma cantora legal. Música pop mudou com a Lady Gaga. E ela trouxe uma ela coisa é foda, nova é para música pop e é inegável isso. Ela entendeu que é. é, é... A apresentação visual que você faz na música pop é tão importante quanto a música, mas ela não deixa de lado a qualidade da música. Uhum. Então, isso eu acho que é muito importante. É, é como uma dona também, sabe? O, o, o que você traz como personalidade é importante, mas a sua música não fica de lado. Então, isso que eu acho foda, sabe? Tem, tem artista que é midiático pra caralho tal, mas a música é. Ruim. <laughs> é. Se você tá falando do Jared Leto, você pode falar o nome dele. Ah, é, o Jared Leto é ruim, né? O Jared, Jared, Jared Leto é muito disso ruim. Aí. Ah, como músico, é chulé. Não, eu como acho um que ator tem também, tem uma música é como no, na Deus. banda dele lá, o, o... 30 Seconds to Mars. 30 Seconds to Mars, que eu acho é... a música é ok. Mas a banda é ruim. É, não acho ele um ator ruim, não. Não acho mesmo. Eu acho que ele, ele é... Ele tem limitações que quando um diretor entende, consegue é, transpor essas limitações que ele tem. Mas... Eu tenho um problema, às vezes, com um ator que se leva muito a sério e não tem cacife para se levar muito a sério. Porque assim, quando alguém fala o Daniel Deluz, leva muito a sério, mergulho no personagem eu falo: é o Daniel Deluz, ele pode. É. Ele pode fazer o que ele quiser. É, já o Jardim Leto, não, eu fiquei no personagem, fica assim. Chato, né? Chato Chatão. pra caralho. <laughs> Olha o chato. Oi, chato. Puta, chegando o... Né? Imagina o set de Casa Gucci lá. Puta, tá chegando o Super Mario. Chato pra caralho. Aí. <laughs> aí chega It's a me, Lady Gaga. Então, no, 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 Mas ele no, tem um, um filme junto muito junto bom junto. na defesa dele. Lá vem. que tem é vários. O... Não, tem vários. Clube de Compra de Dallas. Sim. Ó, Clube de Compra de Dallas, é, é um Senhor das Águas. Ele ganhou o Oscar, eu tô vendo americano. Oscar, já, de, não, é regaço. Antes do Leonardo. Já tô com o adivante acho que merecia talvez é uma boa interpretação é mas quando você tem uma, uma transformação física no seu personagem você tem um negócio para se agarrar sabe uhum. que, que você vai o Anthony Hopkins falou isso né quando ele ganhou o Oscar de, pelo por Hannibal e ele não quer diminuir o personagem mas ele fala que é mais fácil quando ele tem uma construção de personagem que tem coisas que você pode sacar. O cara é um canibal, o cara é. fala assim. É, obviamente, ele colocou um monte de coisa dele, né? Tipo, o Hannibal quando ele fala com a, com a Clarice é, é, é... Clarice. É, Clarice, quadro de fossa, ele não pisca. É. Em nenhum momento. Então, são coisas Cê que sabe ele por descobriu. Quê? Que ele não pisca. Por quê? Porque uma das coisas que ele se baseou o personagem era em répteis, que são animais de sangue frio. Não piscam. E cara. répteis não piscam. Olha que doido. Olha que louco. Então, assim, existe uma, um, um, um trabalho de construção de personagem ali que o cara se perde. O último Oscar do, do Anthony Hopkins, né? Pelo, pelo meu pai, você fala, cara. Nossa, é um absurdo. Assim, onde esse cara foi é. para encontrar isso aí, para fazer isso? Mas aí? o diretor também tem um grande mérito nesse filme, né? Tem um grande mérito, né? De bolar aquela história complexa. O filme novo desse diretor, que deve dar indicação ao Oscar pro Hugh Jackman. Meus amigos que viram falar no filme, não é tão bom. Ele tá ótimo, mas o filme não é tão bom. Ele quem? O Hugh Jackman? O Hugh Jackman. Mas a gente tá vendo o Oscar do ano que vem, né? Quem, quem vai ganhar o Oscar de melhor ator, melhor atriz, mas isso é um, um papo que a gente vai ter mais pra frente. Sim, sim. Né? sim. Melhor atriz, pelos meus amigos, já tem dono o Oscar. E Qual? não é a Ana de Armas. Quem? É a Blanchett. No? Tar. Ah, não vi. Tá, ninguém viu? Não saiu ainda? Não. Como eles já estão cravando, quem são esses amigos seus? Você tem que uns gente, amigos muito... Gringa, né? que é o diretor do um filme. filme. Ah, já... <laughs> o diretor, eu to... Ela que vai falou mim já... foi a Blanche. <laughs> já entrevistei o. Dire... Ah, não, entrevistei o Todd Filho. é diretor. Todd Filho ator. Ele fez de olhos bem fechados. Ele é o pianista que dá o convite pro Tom Cruise na Natal hum. Festa. Ele tinha feito alguns filmes antes. E ele se transmutou em diretor. Ele fez um filme chamado Entre Quatro Paredes. In, in the Bedroom. Foi bem bom. O drama. Aí ele fez um filme chamado Little Children. Pecados Íntimos com Kate Winslet e Patrick Wilson, bom drama também, e ficou mais de 10 anos sem fazer um filme, e aí fez esse agora, Tar, que é a biografia de uma maestrina, a, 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 a ascensão e queda de uma maestrina mega obcecada com a música e com a vida pessoal dela, que se interfere na, real. na, na música, vida real. É. e assim, Kate Blanchett. Kate Planchett. Ela, é, ela é monstra, né? Blue Jasmine, ela arregaça. Muito regaça. foda. Animatória. E outros filmes, tem... Acho que ela fez Vitória. Ela fez alguma rainha. Elizabeth. Elizabeth. O esse filme, filme é O filme é que foda. ela apareceu. É o filme que ela devia ter ganho o Oscar lá no começo, Nossa, né? Que ganhou a Green Globe. Film... Muita gente fala... Ah, Fernanda Montenegro tinha que ter ganho o Oscar. Eu assim... Vocês não viram Elizabeth, né? Esse filme ela mandou muito bem. Puta, esse filme é foda. E ela fez... Ela fez Galadriel no Senhor dos Anéis. Ah, é verdade. Sim. E ela fez Hela... A Deusa da Morte em Thor. Ah, é tá em todo canto a mulher. E ela fez Não Olhe para Cima. Esse é. filme incrível. Que você não reconhece não a mulher, descer, cara. Hein? É verdade. Tá com uma maquiagem estranha que você no... não reconhece ela. Não origina. olha para Cima? É. E ela é, ruim, é, é engraçado, mas... Ruim. É, é engraçado caralho. que, tipo, ela, ela é bonita, mas ela escolhe personagens que muitas vezes não... a beleza dela não faz tanta diferença e a Porque atuação ela, eu dela... Eu acho que ela não tá nem aí pra isso. Eu, eu também acho. é a atuação. Ela tá com dois Oscars na, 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 na bolsa já, né? Ela tem um dia com a pro Aviador. E Blue Jasmine. Ela faz a Kate, a Kate Hepburn e Blue Jasmine. É, não. Ela, e ela. E outra, eu, a primeira vez que eu assisti, ela nem foi nessa, nesse filme daí da Elizabeth. Foi no. Que vida bandida com o Bruce Willis muito e, o bom. e o Billy Before Bob Thorne. Thornton. Filme muito divertido do Barry Levinson. Filme massa. É, massa, é massa, legal massa. esse filme. Bandits. E o Billy Bob Thornton tá muito bem nesse filme. É, é muito legal quando ela, quando ela é sequestrada, que o marido fala com o marido, né? O marido fala, volta pra casa. A casa sente sua falta. Ela... Vai se fuder meu amigo. Volta nunca mais. Cara, é muito bom esse filme. Também. A casa sente sua falta é dose. <laughs> bom filme, bom filme. Olha, acho que podemos adentrar aí o assunto terror, pra Exato. gente fazer as listinhas aí, ver o que que gosta, o que que não gosta. Vamos lá. O terror. está chegando o Halloween no fim do você mês. Você tá empolgado, hein, Sadov? As pessoas o... têm que se preparar para o Halloween, eu acho que é muito sadio fazer uma maratona Halloween. Você tem várias maneiras de você preparar uma maratona Halloween, né? Tipo, você tem filhos, pequenos, adolescentes, crianças, então você... Monta sua maratona com filmes que a criançada pode assistir também. Inclusive, eu tava montando a minha com meu filho hoje de manhã. Eu Quero sugestões, porque a gente ficou Quanto ali. Quantos ele tem? Ele tem oito. A gente falou: vamos assistir incrível, o Fantástico Mundo de Jack. Vamos assistir Os Fantasmas Se Divertem. O que é esse fantástico uh, É o do Natal, o Robô Natal, como é que chama? A Nightmare Before Christmas, o estranho mundo. Estranho de Jack. mundo, de Jack. Produzido, mundo de Jack. Produzido por Jack. Tim Burton, dirigido ah, por tá. Henry tá, tá, tá. Selick. É sempre assim, né? Produzido por Tim Burton, porque ninguém liga pro Henry, Henry Selick, entendeu? Você sempre fala assim, <laughs> da mente de Tim Burton, mas quem dirigiu foi mas o Henry Mas é, é que realmente, <laughs> realmente foi inteiro o Tim Burton Não, que, ele, que, ele que concebeu o né? todo. Mas ele não podia dirigir, que ele estava com outro projeto, e ele convocou o Henry Selick, que tinha trabalhado com ele na Disney, é, para poder fazer o stop motion, que é um pesadelo, diga-se. Ok. Mas o... Filmar é ah, em stop É tá. muito complicado, né? Eu vi um, um, Uma cena de make off do Pinóquio do Guilherme Del Toro, que vai ser lançado também na Netflix agora, que é em stop motion, e você fala, véi. Por que alguém se mete... Quem a fazer tem isso, tempo todo pra é, isso, né? Absurdo, né? É, é muito absurdo. É muito absurdo. E, mas o, o Selleck tá num filme agora com o Jordan Peele também, que mais uma vez vai ser o um filme de Jordan Peele dirigido por Henry Selleck. Qual é o filme? Eu preciso ver o nome aqui, mas eu vi que ele tá de novo no... Porque ele, ele, ele é muito nessa, né? Tipo, ele não tem essa coisa do... Esse, só o do peso do Gugu Gigante. Qual, lá. Qual, vamos, cadê a sua vamos lista ver. de filme de Halloween para, para com o seu filho? Então, eu é. tava montando hoje, é isso: extremo de Jack, okay. os fantasmas se divertem. Eu comecei com okay, isso aqui. Ok, tá. Vou te dar mais filmes. Como... Põe na sua lista agora aí. Vamos lá, vamos atualizar a minha Mas lista. Mas é, tem que ser Infanto Juvenil. A primeira lista é... Porque eu falei, tem várias maneiras de se mandar uma lista sem fã do juvenil. Dá Casa, pra Monstro. Com... Casa Monstro. Casa Monstro também. Você coloca, você coloca Gremlins. Convenção das Bruxas. gosta da... de Convenção Pelo das amor bruxas. de Deus, original. Não coloque o remake. Ah, é. eu... eu nem sabia que tinha outro. O remake é um lixo. Mas do, do Robert Zemeckis, por sinal. Ah, é? Com a Anne Hathaway, mas é ruim. Então coloca aí Convenção das Bruxas, é, Gremlins. Pode até fazer os dois Gremlins, que é legal. Eu fiz uma lista aqui. É... Eu não sei se você vai encontrar isso em algum lugar ou em algum stream, mas a festa do monstro maluco seu filho ia pirar. Festa do, festa monstro, do monstro maluco, maluco uhum. baita nome. A festa do monstro maluco é de 1967. Eu assisti Nossa, a exaustão na televisão, eu difícil. tenho o DVD desse filme. Talvez você encontre no YouTube até. É Mad Monster Party. É muito legal. O monstro Aí... Maluco é um pouco de preguiça, né? O é. que, que é? O monstro Maluco. É. A, me... a festa do monstro Maluco. É é Aí é você pode bom. colocar na sua lista também A Múmia com o Brandon Fraser. primeira. Acho que oh, funciona muito. Vai bem. ser assustador, pro meu filho. Não, ele, é inten... ele é intenso, mas Bora, a aventura é, com... e o humor compensam a parte de terror. Esse filme é bom, ele mesmo. é muito leve, ele é muito bem humorado. Vai traumatizar meu filho. Ele não hein, vai eu... traumatizar eu... teu filho. Vai, vai na minha. Vai lá. Que mais? Coloca, coloca na, vai na minha. Ó, oh, Coraline. Coraline gosta. Coraline hein? é um bom terror também pra, pra, pra criançada. Que é isso. É o filme de Henry Selick, que é do filme de New Gaiman. É. O pessoal caga por Henry Selick. O, o, o King Kong do, do Peter Jackson é um bom filme de terror é verdade, pra criançada. Divertido. Esse King é, King Kong? É, King Kong é legal, monstro e tal. Porque eu acho que ele tem uma certa inocência. Pela época que ele foi feito, eu ia até sugerir o original dos anos 30, mas vai no Peter Jackson, é. que eu acho que visualmente ele é mais empolgante, ele é intenso, ele é triste, seu filho vai chorar no filme. Tem o Jack Black, que é o gordo engraçado, Exato, que é Então bom. eu acho que tem, tem, tem coisas legais aí. Eu lembro muito ah. desse filme aqui, como é o nome? Ó, oh. lembra desse filme? Esse oh. é Abracadabra, cadáver, esse é rouco aos poucos, inclusive, a continuação saiu semana passada. Eu Verdade. gostava desse quando era criança. Mas é ruim. É ruim? O, se, o, a continuação é, é melhor. É legal. Oh, o filme é Wendell and Wild. E eu acho... Wild. Não sei. E eu, eu não acho que você pode ah, ver... Ah, e Família Adams? Família Adams, ok. Acho eu não que que eu... lembro de Família Adams. Família Adams, ok. Ok, Família Diretido. Adams. Acho que não, vale, tá, okay. vale pra criançada, assim. É, e vale... Eu ia falar Pinóquio. Tem o Pinóquio agora, o filme novo, que eu ainda não parei pra ver, com Tom Hanks, que talvez seu filho possa curtir. Mas tem o original dos anos 40 desenho animado, Que para Halloween eu ah, acho sim. perfeito. Sim. Oh, tá aqui o que mais, Adolfo? Só isso? Não tem oh, novidade só, aí. Só adentro. Um, que... Só oito filmes. Comentaram, a Márcia comentou aqui: acabei de achar a festa do Moço Maluco no YouTube. Tá vendo? E aí, vamos caçar. Fez os mundo maluco fé, tá Cara, Fez os mundo maluco é brilhante. Mano, e Gus Eu lembro de assistir na TV. Gus Pumps é legal. legal. Porque aí, aí tu. Tá vendo? Você pode fazer uma maratona de dois dias com seu filho e que vai ser bom. Nada melhor. O né? moleque Go... não vai aguentar mais TV. É, não, não, mas é. é legal ver essas coisas, sabe? Muita gente fala: ah, eu não vou mostrar porque meu filho, tipo. Criança, é, eu não sou pai, tá? Então eu tô chutando aqui porque você é pai, mas eu acho que experimentar essas emoções é importante. Uhum. Medo, é, ficar emocionado, chorar com filme, porque você começa a aprender a lidar com essas coisas desde cedo também. Sim. Então isso eu acho muito legal. Você falou da múmia, a múmia ele é intenso, mas tem um monte de mitigante no meio aí, uhum. sabe? Não é uma coisa que eu falei, putz, isso aí eu acho que não, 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 não vai dar, não. Não, eu acho que eu acho importante mesmo, e, a, e essa idade é uma idade que você começa a se fascinar pelo terror. Eu vejo que as coisas que ele vê na internet, que os amigos têm falado na escola, Sim. que ele não era muito de internet, mas a escola tem trazido isso para ele. E, e, e ele tem, tipo, visto jogo de, jogos de terror. E quando tipo... você apresenta coisas novas para ele, ele vai chegar pros amigos, tipo, nossa, onde você viu isso aí? De onde você pegou isso aí? E não, é, que é muito isso. importante. O pequeno vampiro. Eu lembro desse filme, ah, mas eu não lembro muito. É meio, muito. Um... mais ou menos? É meio mais ou menos. É com o menino que fez o Jerry Maguire quando ele ainda era do menino do e Jerry Maguire. E o Stuart Little. É, então, era era ele ainda. Hoje ele virou um, um adolescente saladão. Ah, é? Eu não faço Adolescente, não né? mais deve ter uns 30 anos já o moleque. É bom, é bom que seja um, um homem formado para você fazer esse comentário é, já... do corpo dele, Ô... viu, Não, mas, e eu é, vira. mas é, Ele virou realmente Um cara bonito, forte. Não, o um cara para é, fisiculturista, virou ah, mesmo. Ah, é mais não é só aquele saradão que ele é sarado, não, não, Porque Ele, ele trabalhou com isso mesmo, pelado, é, E é louco. Eu viro vi a Rainha das Trevas. Eu acho que Elvira, é, criança, não pega as referências agora. Uhum. Eu gosto muito, mas existe um, um histórico da Elvira aí que, que é importante. É que nem o, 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 o Mystery Theater 3000, você lembra disso? Uhum. Que é um cara e dois alienígenas que comentam filmes B uhum. dos anos 50 e 60. É uma loucura. E tem um Isso filme disso. Isso é um disso. filme? Isso é uma série. Ah, tá. É, é uma sessão de TV nos Estados Unidos que virou um filme. Então, é, é, é o, o comentário... Outro que pode procurar que eu acho muito legal é Deu a Louca nos Monstros, né? O The Monster Squad, que é do Fred Decker, de 1987. É gremlins com monstros. Então, assim, Drácula vai voltar a dominar a Terra. Então, um grupo de crianças descobre para poder combater o Drácula. E aí o lobisomem é aliado, aí tem o, homem, o Frankenstein é aliado, aí tem o lobisomem. É um filme muito legal. Talvez um pouquinho mais velho, já com 13 anos. É que nem Gremlins, né? Uhum. Acho que com 13 anos eu comecei a idade mais legal pra ver Gremlins. My, Gremlins, é, Goonies, né? Gremlins eu acho que ele tá, tá de boa ver agora. É. Ah, tem um, a gente falou de um monte de filme aqui. Ó. Tá uma bem, bela lista. Tá bem uma servido uma de lista. filmes bela infantis e juvenis. Agora e os filmes que a criança tem que dormir para os adultos irem assistir uhum. ah, ah tem que começar pelos os clássicos né Grandes clássicos, clássicos né o exorcista exorcista eu é acho que é o top 1 aí o massacre da serra elétrica halloween é, halloween bebê de Rosemary bebê de Rosemary, é aí a gente é. vai nos, nos básicos aí, aí a gente começa a, a, a elaborar um pouco mais é, os, os básicos né eu vou falar do filme que é o melhor filme de todos os tempos que tem que estar em todas as listas de halloween que é o enigma de outro mundo né? O melhor uhum. filme da história, ele gente precisa falou estar nessa lista sempre. John Carter já tem dois, né? Halloween e o Enigma de Outro Mundo. Uhum. Colocaria mais John Carter? Colocaria. Mas não, não, não... Quem, mais? Quem mais? Quem mais? vamos colocar nessa lista agora. Tem que procurar a minha lista, né? Que eu fiz há muito tempo. É que é engraçado, né? O terror, ele, ele, ele tem dois estilos. É lógico, tem muito mais, mas assim, se você bater o olho, assim, ele tem dois estilos muito distintos. Assim. Tem vários. Se você gente... pega, tipo, uma parada que é mais realista. Uhum. Tipo, sei lá, o efeito, paranorm... é, efeito paranormal. Atividade, atividade paranormal. paranormal, que é uma coisa que você fala, é. Oh, por, por, por exemplo, a, a Camila vê filme de terror, tá? Mas ela não vê nenhum filme que tenha demônio, é, possessão, ela fala não... Porque faz muito da realidade. Não, porque é, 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 assusta ela de a verdade. Ela é não o gatilho dá... dela essa Cara, parada. a gente assistiu, no começo, no começo do namoro, ela não tinha me contado isso, né? Eu tava vendo A Maldição na Mansão Bly. E ela viu comigo. Vocês viram uma mansão live? muito Ela bom. falou: eu fiquei uma semana vendo a desgraça da mulher andando no meu apartamento assim, porque eu ficava aquilo na, aquilo na cabeça. Então eu falei pra ela assim: invocação do mal, eu não vejo nem fudendo. não vê. A atividade paranormal falou: vi e me, me destruiu por um mês. Eu não Mas exorcista ver vê ou não? De jeito nenhum. Ela não vê nenhum. Ela então. não vê. Ela não vê. Ah, tá. Agora, slasher, de boa. Ah, tipo, entendi, gente. Sacou? Então é muito, é muito engraçado. que As pessoas que gostam de terror, quem gosta de slasher, que gosta de coisa mais gore, né, com mais sangue, é um outro tipo de, de, de fã que não vai gostar de um terror mais psicológico. Né? Os, os do Mike Flanagan, essas duas séries, né Maldição da Residência e, e, e Mansão Blind, é, eles são mais psicológicos. Eles, eles não são muito de magético. Eles é. são muito mais de fuder com a sua cabeça. Eu acho mais interessante. Hum. Eu acho que tudo, tudo depende, porque o exorcista é muito isso, mas ele ele é, é grave. também agressivo é, exatamente a ele assume. é agressivo então eu acho que tem, tem tudo aí o esse negócio de terror psicológico que tem vários tipos né de como o terror vai mexer com a sua cabeça tem essa que tem o um monstro tem a coisa paranormal às vezes tem até um, um tiquinho disso no filme mas por exemplo violência gratuita Pra mim é um dos maiores filmes de terror. Hum. Tá na minha lista, inclusive, de melhores filmes que eu vi na o, vida. O, o, do, o do Michael Michael Hennig, né? Isso. O... Tem as duas versões, né? A americana, que é com. Kevin o... dirigiu Tim as duas Roth. inclusive. Isso, que é tudo igualzinho, né? A Europeia é mais eficiente pra gente, porque como a gente não conhece muitos atores. Você Tem... é a imersão maior. A né? imersão é maior. Hum. Quando você vê o Tim Roth e a, e a... a Naomi Watts e tal, Watts. você fala. Muito boa beleza é um filme né Tudo, a uhum. gente tá mais ou menos seguro aqui cara mas é assustador os dois meninos são excelentes são. e a ideia é o seguinte Playboy tá indo para casa de campo passar um tempo pai mãe e filhinha é filhinha filhinha agora não lembro agora hein Criança, foda-se, né? Acho é. que é menino. Também não importa Hoje em dia muito. Ele é o que ele quiser. Exatamente. E aí o que acontece? É, o filme, inclusive, o Uzz é, é muito baseado nessa, nessa premissa. assim. E aí, os dois dois meninos de branco, com luas brancas, meio esquisitos, entram na casa, quebram a perna do pai, mantêm os três como refém lá e começam a fazer terror psicológico absurdo hum. com Mas eles. Mas é real. Tipo, eles são crianças de verdade, esses moleques de Não, branco. São dois. São adolescentes, jovens, ah, é, não. Jovens, é. são jovens. Criança, são crianças, jovens, dois jovens. Terror real. É que tem momentos sobrenaturais meio esquisitos, onde se quebra a quarta parede ali, que você vê que tem uma coisa além hum. do, do real, mas o, o medo que você sente é aquilo, você se colocar naquela posição, tipo, dois caras quebraram a sua perna, você não tem como reagir, tá? Sua mulher e seu filho super vulneráveis e o interessante é que eles nunca fazem nada. Eles nunca fazem nada, eles só ameaçam. eles Até só... o momento de fazer, né? Aí chega aí, depois no final tem ali o, o arco da coisa. Mas assim, brilhante, assim, porque é um terror que, cara, não. Você é quase mais... não consegue chamar terror, tá tem, ligado? Tem, tem aquele filme com a Liv Tyler e o Scott Speedman, que pessoas entram na casa deles, os, como é que é, os visitantes, como é que é, The Strangers, os estranhos. Que três. É tipo, é, um parasita. Tá o casal em casa e aí. Do, três pessoas entram na casa deles usando máscara e começam a aterrorizar para matar, Senhores. né? E, e no, no, no auge do filme ela pergunta: por que vocês estão fazendo isso? O cara fala. Porque a gente pode. Não tem motivo. A gente tava afim. É isso. Uma coisa meio laranja mecânica. Até a roupa do pessoal do Violência Gratuita tem isso também, né? Tem uma referência. Dali do do, do Alex, ali do Ó, Laranja Mecânica. Terror clássicos. Halloween, é, é claro que tem, que tem que ter, o Exorcista tem que ter. O primeiro óleo do pesadelo tem que ter, que uhum. é barra pesada. E o sei você que vocês fizeram Não, mas então, são dois tipos. Cê, cê, a gente tá falando isso de isso filme. Aí eu não acho que é terror. É que nem Galhofa! Nossa, pânico é terror. eu fico assim: alguém sente medo assistindo pânico? Então, mas aí esse é o ponto, porque o pânico ele tem a mesma leva, e esse filme do sei que vocês fizeram, do que um, Fred, de, um de um Fred Krueger, por exemplo? Não. É, muito parecido. Não, Fred Krueger é sobrenatural não tudo bem sobrenatural mas a, figuia, measure, mas a intenção do o, medo. O, o, slasher, o slasher ele tem um elemento sobrenatural no próprio halloween que não é sobrenatural que é um uhum. psicopata mas é um cara que ele representa o mal ele é o um mal ele não tem ele, ele não é uma pessoa com quem você vai conversar ele representa o mal e ao contrário do jason que é uma coisa mais é, é, explicitamente sobrenatural né o menino que morreu afogado e volta depois que a mãe morre e tal. O, o, o Halloween, não. O Halloween ele é ele é, é uma força da natureza que existe só para matar. É uma coisa louca. O, o, e não tem humor no Halloween. Né? O Fred o Fred virou uma piada depois, uma paródia. O Jason nem se fala, né? Fred versus Jason é um filme. Adoro o Fred vs. Totalmente. Jason. Adoro o Fred. Né? Jason. Mas é isso, né? Existe esse. É, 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 essa esticada do Fantástico. O pânico, não, porque o pânico, ao mesmo tempo que ele é construído como uma homenagem a esse tipo de filme, né? E traz todos os símbolos, todos os signos, todos os clichês e, e desconstrói esses clichês, é, é inteligente a construção do pânico. Mas é, eu não consigo sentir no pânico no, no screen né, nesse filme. É, esse, esse sentido de desespero, sabe? Eu acho que é intenso porque o Wes Craven dirige para um caralho, né? Então, primeiro, primeira cena com o Drew Barrymore, que ele, ele, ele inverte as posições, ele já mata a pessoa que em teoria seria a nossa protagonista na primeira cena. A gente aprende que as regras não valem mais, né? Do segundo, terceiro, depois virou é bobagem, porque é aquela coisa, ah, não é os meninos, é o pai dos meninos, é o avô dos meninos, não. é a começa a ficar meio babaca a série vai ter um sexto agora né? que a Netflix não vai fazer porque ela falou a oferta que me fizeram de grana foi ridículo e ela falou uma coisa muito séria se fosse um homem encabeçando uma série que já tá entrando no sexto filme com um sucesso fudido, eu ia ganhar muito bem mas eu não sou homem me oferecer um salário ridículo eu não topei é errado não tá então tem tem uma essa essa essa, essa construção do terror, do pânico, que também depende de, dos filmes que você viu antes. Uhum. Porque assim, você pega um moleque hoje de 18 anos, vai ver Pânico, que é um filme de 96, e não vê terror, ele vai dizer: é, vai vai ah, meio idiota isso, né? Já conheço tudo, né? A gente conhecia tudo, então funciona pra gente. Um moleque que não, não tem o histórico do terror, ele vai ver como: ah, tem um cara matando. Por quê? Não vai ter nenhuma, nenhum background aí. Então eu não colocaria esse nem. Nos anos 2000 teve uma leva. A. Wrong turn, né? Que é a mulher que se perde e tem os Rio que querem matar ela. A Lenda Urbana, que teve um monte que um Jared Leto, inclusive, ele deu entrevista falando: Eu nunca fiz esse filme. E o, o cara falou: Não, peraí, você fez esse filme? Não, não, eu, eu não tô em Lenda Urbana, nunca fiz esse filme. Ele não, tá aqui, ó. O pôster do filme. Ele... Não, eu não fiz esse filme. Ah... E desconversou, ele falou: não, não sou eu, não, não fiz. Mas, falando sério? Falando sério, não, não, não fiz filme. Não fiz lenda urbana. Pf, lenda urbana. Tá maluco? Eu é, é, então, assim, teve um monte de filme desses jovens morrendo ruins, né? Que não entram. O primeiro, Evil Dead, é foda. É uma paulada e é terror. O segundo Evil Dead, que basicamente é um remake do primeiro, eu acho incrível também. É, acho assustador, mas ele tem um. um, um... Um, um tempero de, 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 de humor ácido ali, que é coisa do Sam Raimi, uhum. que nunca me deixou sentir tanto medo. Mas ele é intenso, porque o, o, o Sam Raimi é um gênio. Vamos lá. Alien, O Oitavo Passageiro. Terror básico para você ver no, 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 no seu Halloween. A, a Bruxa de Blair, talvez. Ah, Bruxa de Blair, é, a Bruxa de muito Blair foda. é muito foda. a Bruxa de Blair, talvez. Depois veio todos os filmes com found footage, é. né? que é real mas não é real. mas a bruxa de Blair eu queria estar tá na primeira sessão da bruxa de Blair no festival de Sundance quando teve quando eles começaram a espalhar tipo ó a produtora teve contato com essas fitas que foram recuperadas é, a mãe passou dos, dos, dos meninos desapareceram eles montaram num filme mas é tudo real e o boborinho era é tudo real é tudo real é tudo real os atores não existiam não podiam aparecer no hum. contrato N né, ficaram longe daquilo tudo. É, criaram um site falso para investigar a cidade e a lenda da bruxa. Então foi o primeiro grande filme criado pela internet. Hum. É, quando teve a exibição, é. o cinema em Sanders assim, não podia entrar, gente, mas de tão lotado que tava. E acabou a galera, velho? Que porra é essa? E parece que os atores, quando foram, também não sabiam, né? Que Eles não foram. Não, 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 não. No, no, quando foram filmar, eles sabiam. Mas, claro, é, mas... Foi tudo filmado em parque, tinha gente não, não, do tipo, lado, fazendo mas um a, piquenique. Parece que o diretor contou a história como se fosse real e tal tá, tá, tá. Não, ele construiu uma para construir personagem, né? É isso, isso. Mas eles filmaram no meio de um parque e tinha gente fazendo piquenique na mesa do ah, lado. É. É, foi um filme muito barato, né? Com não atores. É, tanto que quem ah, eles era? não, eram, não eram nem depois ficaram. A Heather Donahue, ela virou. Ela hoje ela vende maconha medicinal. <laughs> o Josh, alguma coisa, fez alguns filmes depois, eu não sei se ele continua. E o terceiro eu acho que ele não fez mais nada depois. É, tá bom. Extermínio do Danny Boyle, né? Eu acho que tem que colocar um zumbi no meio Extermínio. aí. é Muito colocaria... agressivo, zumbi agressivo. Esse é o zumbi. O zumbi bom. Agressivo, né? Eu colocaria é, invasores de Corpos o primeiro remake do Philip Kaufman de 78 com Donald Sutherland, Leonard Nimoy, que quando eu vi quando eu era criança, eu me caguei de medo. É foda, é um remake assim que você fala. Porque que o original, Vampiros de Almas, né, que é do Don Siegel, é um filme que tem aquela coisa da ameaça comunista, né? É aquela é uma é uma alegoria ao macartismo. Quando eles refilmaram nos anos 70, a alegoria já era a Guerra do Vietnã, já era outra coisa, tipo, quem são estes seres que invadem é, o nosso corpo e nos privam de emoções. É conceito louco, né? Eu adoro. Hum. E foi refilmado já depois pelo Abel Ferrara, refilmou com um filme militaresco. A Nicole Kidman fez uma versão com o Daniel Craig já mais moderna, que é uma hum. merda. E essa história vai ser sempre continuamente refilmada, mas o original é, é, é barra pesada. Carrie é estranha, tem que estar em qualquer lista de terror. Ah, verdade. Né? Primeiro livro de Stephen King, Sim. adaptado para o cinema. O de Rosemary, Indigo de Todo Mundo. Dos filmes do Romero de, de zumbis, embora tenha A Noite dos Mortos Vivos, que foi o filme que começou tudo, o que eu mais gosto dele é Despertar dos Mortos, o Dawn of the Dead, que depois foi refilmado pelo Madrugada Zack Snyder com o Madrugada dos Mortos, que é um bom filme também. Hum. Zack Snyder, assim, é, mandou bem. Aí eu vai falar, ah, cara, A Casa da Noite Eterna, né, que é o, o primeiro The Haunted, the Haunted Mansion, né, o The Haunting, o né, original lá. Eu, eu confundi aqui, gente, desculpa Confundi com outro filme de terror Tem muito filme de casa aqui Tô tentando lembrar o filme da casa original dos anos 50 Que é o The Haunting Mas o título em português eu não vou lembrar Ele foi refilmado em 99 com Uma Casa Amaldiçoada Que é uma merda Com Catherine Zeta-Jones hum. Liam Neeson, é uma porcaria uh, Poltergeist Na época me impressionou muito Quando eu revi algumas coisas não envelheceram muito bem, sabe? O efeito das coisinhas flutuando, eles falam é besta. Mas é um filme ainda muito, muito intenso. Ah, uh, dos uh, Hellraiser saiu hum. agora o, o remake de novo. O primeiro Sim, eu acho é fodido. O primeiro é muito bom. Uh, eu acho que a Bruxa desses mais modernos é um filme que hum. que não faz bem para quem assiste. Ele acaba de fica... É, é pesado. O primeiro, Jogos Mortais, também, né? Se a gente entra torture porn aí, é um filme que ele é foda. Uma experiência que tem que ter, né? É, é o, o primeiro. O primeiro. Os é outros é todos absurdo. são bobagem, mas o primeiro ele é... Mas ele, você acha que ele encaixa em terror? Pô. Oh. É? Porra. Só é. porque eu digo só, não aparece ali? Não, o primeiro, primeiro é foda. O primeiro é muito bem construído. É, não. Eu acho que foda, mas eu não considerava... Eu achava ele meio thriller, assim. Não, eu acho ele é terrorzão. terrosão é pesadão. E é claro que eu coloco também o, o, o Invocação do Mal, o primeiro Conjuring, que eu acho um filme barra pesada. É... Chuck. Então, <laughs> eu não gosto, não gosto. Eu Eu, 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 eu acho super divertido mesmo. todos eles. O primeiro, principalmente, que é dirigido pelo Tom Holland, que dirigiu Hora do Espanto, acho muito legal. Mas é uma porra de um boneco. Chuta a porra é, do bate boneco. Bate um tiro mano. de meta com o boneco. Né? É isso. Então, assim, eu, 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 eu acho que como. Como símbolo de terror, é muito legal, sabe? Ah. O Chuck, a, a figura. Mas como filme de terror não, não, não me pega, não. O Nevoeiro, o do Stifano. Maravilhoso King, o Nevoeiro. Eu acho, eu acho barra pesada. Acho barra pesada. Acho mais barra pesada, inclusive, do que o livro. Caralho, o final do Nevoeiro é uma das melhores coisas, assim. Você lembra disso? Que é, de diferente, nevoeiro. é diferente Cara. do final do, do livro. Do li eu nunca li o livro, né? É um, o livro, é um o, conto, o né? livro acaba assim. É, eles entram no carro. E vão embora, o Nevoeiro, você vê que tem criaturas enormes, o mundo acabou, acabou o livro aí. O filme tem aquele epílogo que é para fuder a cabeça de qualquer uhum. um. Mas assim, se fosse só é, o final que eles... Porque assim, antes de, de ter o final final, eles passam. O que que acontece? O menino e o pai vão pro supermercado, o acontece lá toda a situação tem o nevoeiro, eles ficam dentro do supermercado uhum. e esse micro, essa microsociedade que se forma, tem ali todo o terror, não só baseado nos monstros, mas também baseado é, nas é pessoas. É o terror das moscas, né? Você junta a galera uhum. num ambiente hermético, é, é a pessoa vai se revelar. E a referência também é clara por serem insetos, né? Então okay, <laughs> O que, é, que acontece? É. E aí o que acontece? Quando eles saem, depois eles conseguem sair de alguma forma, eles passam em casa, só que eles não podem descer para ver se a mãe tá lá. Mas a mãe tá lá, a gente vê. Não, no filme não mostra, Mostra. no filme não mostra. mostra, no filme é só um pequeno olhar, tipo, será que ela tá lá? Não, não, mostra. Mostra a mãe? Uhum. E pra mim você tá desconstruindo tudo na minha cabeça, eu, <laughs> nunca, eu não lembro de ver <laughs> a mãe é, lá, é, você é, só olha uma casa de longe. Não, mostra e ela tá morta, cagada, toda coberta com aquela teia daquele bicho lá. Será que, não, será que a gente tá falando de um, de um filme de uma época ou todos têm a mesma cena? Porque eu não lembro disso, porque não, tem várias não, filmagens, eu, eu né? Eu há pouco tempo porque a Cami nunca tinha visto, eu mostrei pra ela. É mesmo? De qual ano que é esse aí? 2007? 2007. 2007 tem um, mas será que? É esse? Não tem um outro antes, não? Não. Que é toscaço os efeitos? Não, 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 não. Tem The Fog do John Carpenter, que é maravilhoso. The Fog. Mas não é. The não, Fog peraí, é, é tipo um, um nevoeiro que vem de pessoas que morreram no mar. É uma outra coisa, é sobrenatural. Cara, eu tenho esse não é, não é sobrenatural. Esse é tipo. Abriu-se um portal para uma outra dimensão e cagou o mundo. Mas o final desse do, do mês. É assim. Tem. Só tem os de 2007? Não tem outro The Não, não tem. Puta, para mim era muito claro Porque que eles não veem a mãe no final. Foi feito uma essa é série de TV depois. Tem a série de TV que eu assisti também. Hum. Mas na minha cabeça tinha tão claro que eles não veem a mãe e só ele te mostra assim naquele pequeno instante. Será que ela tá lá? Hum. Você não, nunca vai saber. Ele, ele, ele tá. E aí depois o que acontece é que ele tem lá é, três balas e eles estão em quatro pessoas, né? Dois os velhos. Quatro balas tem cinco pessoas. Qual é isso aí? E aí tem um menino. Você vai contar mesmo, final? Ah, Foda-se, não, não estamos falando de filme cara, bom aqui? Cara. O que acontece? Todos eles estão no carro, só tem a névoa. Tem um, tem um, um velho que era é amigo deles, mas uma senhora, a mina que tá com ele, é o filho dele e ele. E ele fala: fudeu! Né? O mundo acabou. Eles andam, tem uma criatura que é do tamanho de uma montanha já é. andando ali. Aí ele tá com a arma e todo mundo fala. É isso, né? Ele tem quatro balas, então a gente vê o carro de longe quatro tiros. Ele mata os dois, a Mina e o filho. E, e ele sai do carro é, com uma bala, né? Ele ainda tem uma bala. Não, não. Não, ele, tem que, ele, ele não ele consegue... não tem nenhuma bala. Ele mata todo mundo e fica ele pra. Ele... pra sobreviver sozinho. Não, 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 não é isso. Vocês viram ele, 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 ele coloca uma arma na boca, mas ele não atira. Porque ele sai do carro, ele coloca na cabeça, coloca aqui, ele treme, começa a gritar, tipo, pros monstros matarem ele. Ele falou assim: pra mim acabou. Eu vou morrer com esses bichos aqui. Monstro vem, vem, vem. E começa a vir aquele barulho, né? E é. você fala: bom, agora fodeu, ele vai ser massacrado. Cara, quando vem um barulho, é um tanque. E hum, a névoa se desfaz e o exército está destruindo os monstros. Hum. Ou seja, eles matou destruíram a, a porra e ele, ele matou o filho de todo mundo hum. à toa por hum. segundos. Exatamente. Mas esse, esse eu tô, por isso que eu tô achando, talvez tenha uma questão de final alternativa aí, porque não é possível. Porque na minha cabeça tá muito claro que ele gasta a última bala para matar o filho, porque ele tem certeza que o filho... É, tipo assim, eu prefiro te matar do que você ser engolido é por isso. esses bichos. Ah. E aí chega e mostra que tem pessoas. Então quer dizer, ele não, colocava, tem outra, ele não tem outra bala. Entende? É a última a bala. Ele coloca a mão na boca, ele coloca na cabeça, ele não atira. Então não sei se ele tá fazendo o gesto porque ele quer se matar e não tem mais bala. Eu acho que é isso, é tipo Mas puta. ele sai e fala, me matem agora porque eu tô aqui. Aí aparece o exército. Mas se ele tivesse a última bala, seria mais legal. Porque se eu você acho... acabou de matar não. seu filho. Eu se você acho que... vê o tanque, você ainda tem a possibilidade de se matar eu, eu é, mais o, o mais legal é você, tipo assim, você, mas, mano, você mas não eu pode descubro, se matar ainda, tá eu ligado? Eu descubro isso em dois segundos, tenha calma, muita calma nesse momento. Tipo, na minha cabeça o efeito é tão forte porque, mano, você gastou a última chance pra proteger seu filho, só que na verdade você. Puta, mas, você podia não, ter não, se matado. Não e faria você, diferença lá. nenhuma, né? Se ele, se ele se mata, quer dizer, eu vou, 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 se vou condenar Vai o meu filho a se virar lá. sozinho. Então, assim, é pior ainda. <laughs> Mas enfim, filme maravilhoso. Deixa eu ver hein? aqui o final. E que, Parará... assim, o final é foda, tudo isso que a gente discutiu é foda, mas a, o centro do filme, a discussão do, do microcosmo da, do universo ali, Parará... condensado, a, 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 não, aqui, questão ó. religiosa, fodido. Mas é isso mesmo. A, é, é, ele vê a, a casa dele destruída e a mulher morta. Ele vê. ele vê? Sim. Eu não lembro disso, cara. Eu lembro ele Parará... não vê. Que é só acaba, um pequeno olhar, passando de casa, falando: será que eu vou? Será que eu não vou? Parará... É isso, não ele não cheio. tinha bala, não. Ele não tinha bala. Você vê, você vê que ele viu um filme, eu vi o outro e os dois vocês... não batem, então Inclu assim. inclusive, vocês quando... parecem meus avós contando a mesma inclusive, história. Inclusive, quando passa, <laughs> nunca tem não, nada, é a porque é porque ele coloca a arma na boca, eu lembro disso. É, eu Mas, lembro exemplo, disso, também. Mais eu lembro disso. Inclusive quando passam os carros do exército com pessoas resgatadas, ele vê uma mãe com dois filhos que tava no supermercado e foi embora, ele falou: "Não vá que você vai morrer". vovô não tem que ficar, ela falou: "Você não é meu marido, você não é ninguém, eu vou embora daqui". E ela sobrevive com os dois filhos. Lá no bem no começo quando eles É, entram, bem no começo. Lembra? que poderia ter sido muito melhor se fosse o exército americano, assim como aconteceu em A Vida é Bela. Ah, não era? é? Né? Aquele final... É, apoteótico, América, cara. Salvando a criança e tal, mas... Ó, oh, tô bem. vendo aqui os, os 20... Não, os 200, não vou falar os 200, né, galera? Os, 20, os 200 maiores filmes de terror, segundo o Rotten Tomatoes, né? A crítica, mas eu vou pular lá pro começo. Passando rápido aqui o vício é de terror, tá? Só hum. pra galera colocar. É... Fenômena, que é um filme legal mesmo Que é do Dario Argento com a Jennifer Connelly ah, Hellraiser A gente falou It's Alive, ele vive, que eu vi em 74 Que é muito bom, do Larry Cohen Esse filme aqui é, é psicológico Não sei se vocês viram Alucinações do Passado não. Jacob's uhum. Ladder Eu não sei se existe em algum streaming Existe um remake que é uma merda O original é de 90, é com Tim Robbins Tim Robbins ele é um sobrevivente da Guerra do Vietnã que é. Ele tem alucinações de pessoas sem rosto é, indo atrás dele. E aí ele fica vivendo duas vidas. Uma vida que ele tem a família com o um filho e criança, e outra família que ele vive no Brooklyn com outra mulher, e ele não sabe qual é a... o que está acontecendo com a cabeça dele. E ele não sabe quem são essas pessoas que estão correndo atrás dele também. E é assim, é uma paulada o final desse filme também. O Nevoeiro. Aí tem o chamado aqui, The Ring, que eu acho que o, o japonês é mais foda ainda, né? Ringu. E o It Follows. Só gosto, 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 Corrente do Mal, acho gosto um bom muito, filme. Ó, oh, Tem um filme bom aqui pra lembrar. Eu gosto de falar dos um filmes pouco conhecidos, chamado A Mão do Diabo Frailty. Que é um filme do Bill Paxton, dirigido pelo Bill Paxton com o Matthew McConaughey. Que é um cara que conta como o pai dele, quando ele era criança, é... falou pros filhos que ele começou a matar pessoas a machadada e falou: Eu recebi essa missão de Deus. Eu vejo demônios eu tenho que matar os demônios Machadado. e um filho dele fala, é pra matar, e outro filho fala meu pai enlouqueceu, uhum. galera, tá matando uma galera, e aí é um dos filhos adultos contando isso pra um policial é do caralho esse filme Dog Soldiers eu gosto, mas não vou, não vou não vou sugerir que ninguém vai achar esse filme Candyman tem o original remake que são muito bons, e o Hereditário e o Midsommar vai estar tá aqui também na lista com certeza Uh, The Lodge o chalé, é um filme novo de 2019 que tava na HBO Max e eu acho que agora tá no Prime Video e é um filme, um filme barra pesada. É um cara que vai para um chalé isolado no meio do, do, da neve com a nova mulher dele e os dois filhos e a mulher que é mais nova que é meio que conquistar as crianças e dá merda. Só preciso falar isso para vocês. Dá merda. Paraná. Já se esqueceram de 2004, isso aí também. Funcionaria, ah, ser... mesmo a Sinopse. <laughs> ia ser muito bom se ele falasse, e dá tudo certo. E dá Não tudo tem certo. E dá tudo. filme, né? <laughs> aí tem Cronenberg, né? Videodrome, né? Assim, nome do vídeo. Audition, que é um filme do Takashi Miki. Ele fazia, acho que, sei lá, 12 filmes por ano. Porra! É, é tudo meio barra pesada, mas Audition. Longa metragem? Longa. 12? Ele teve, tem um ano que ele fez uns 12, assim. Caraca. É, é um cara. É, faz muito filme. mas Audition, que é de 99. Cara, que filme foda esse. Cara, tem é, um sobre, filme. é sobre um um, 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 um. um viúvo que ele quer começar a, a sair de novo trabalhando na TV. E o cara fala: Vamos fazer teste de filme, fingindo que é teste pra uma série ou um filme de TV. E você vai escolher alguém que você vai sair? E dá merda. Sempre tem o e da merda. Ó, oh, Vinícius Alexandre mandou um superchat aqui. Vou indicar dois filmes de terror suspense nacionais para o pessoal: O não, Segredo não. de Davi e O Clube dos Canibais. Vocês tiram ou não? Não. Eu não gosto não, eu não. nem um pouco do Segredo de Davi. De mas de nem Deus. um pouco. Mas porque ele não te contou? Porque não é bom o filme. Você não é, gosta? Não, ele não é, não é bem escrito, não é bem dirigido. Ele é bem intencionado, mas não vai para lugar nenhum. Desculpa, como é, Márcio? É, Vim Alexandre, é nosso sócio. Ô, Vim, Alexandre, desculpa aí, velho, mas esse aí eu vou. E o e outro e... qual é? É o Clube dos Can... Canibais. Você não viu. Filme de suspense, você já viu o Lobo atrás da porta? Já, e é bom. Tale of Bem Two bom. Sisters, é, coreano, muito bom também. Refilmado, a refilmagem é uma merda. Você já falou de cinema? você já viram os inquilinos? Eu acho que é Sérgio Bianchi. Peraí, deixa eu confirmar isso aqui. Cara, eu, inclusive tem o Robson Nunes no filme. Os outros é um foda. bom filme também. Se você não quer um terror sangrento e tal, mas um terror que mexe com a sua cabeça. Os outros é um bom filme, vocês viram, né? Os outros eu vi. Os outros Rico é a outra queira. volta do parafuso. E a Mansão Bly é parecida também, né? Não é a volta do parafuso, ele é inspirado em. Ah, mas tudo muito Ele é parecido, inspirado. Né? A, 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 a Mansão Bly é uma adaptação, sim. Isso tem a adaptação é, é, Os Inocentes, que é bom para um caralho. É, que é de 57. Não lembro agora o ano certo. O Ataque dos Vermes Malditos está na Netflix. Assistam, é bom demais. Com Kevin Bacon e Fred Ward. Deixa eu ver, procurando mais aqui. Blá, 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 atividade paranormal. Sadowski. O melhor. Qual que é o melhor, na opinião? De todos de... os tempos. O melhor de é todos os tempos. Gente. O Exorcista é foda. O Exorcista. Hum. Não só por, pelo filme ser um terror barra pesada. Mas foi o. Até então, filme de terror não era filme sério. Você é. ia no drive-in assistir, sabe? Era filme B que o William Castle produzia nos anos 50 e 60. Não era um gênero que ninguém levava a sério. Quando saiu o Bebê de Rosemary, a galera falou. Rapaz? Que eu acho melhor. Pra mim, Bebê de Bebê Rosemary, de Rosemary é, antes, é o melhor. Né? É, 68. Do, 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 é o melhor de todos. Rapaz? É, terror pode ser. Só que quando saiu o Exorcista, foi um campeão de bilheteria. Foi uma coisa que o mainstream abraçou o terror, né? Como nunca tinha feito antes. E aí abriu-se as portas da esperança, né? Porque aí veio o massacre da e do Top Hooper no ano seguinte e. Blah! E agora, pra matar, então, o meu, do o meu aqui, favorito né? do terror é Rubber, o pneu assassino. Adoro o Rubber. Adoro dos é... irmãos do Pla, né? É muito legal. Tô vendo aqui, Abismo do Medo é um bom filme de terror. Vocês viram esse, né? Não vi Abismo do Medo. Abismo do Medo começa com uma tragédia. É, o marido de uma, de uma mina, ele é morto num acidente horroroso aí passa um ano, as amigas ela, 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 ela gostava de explorar a caverna e tal, vamos explorar essa caverna aqui, que é legal não sei o que, aí elas vão mas elas vão numa caverna que, é, que não é explorada, a amiga meio que fala Puta, não, acho que eu vai ter isso, uma sim. aventura, e as amigas descem nessa caverna tem algo lá embaixo Putz, acho que eu vi esse filme, dá uma é isso. aflição do caralho. Esse filme que é meio claustrofóbico. Muito. Tem cara o Lobo do homem americano tente. em Londres, é. galera. O Lobo Americano em Londres, que é do John Landis, que é um filmaço também. Tá o, a profecia, a primeira profecia de 76, do Richard Donner, que veio na estrela do Exorcista também, que é um puta filmaço de terror, né? Gregory Peck e Lee Remick são. Tem os... várias lendas também, né? Nos bastidores. tem é, um filme que é, morreu, é né? Tem eu... aquele com vampiro e lobisomem, é bom, é crepúsculo. Eu gosto muito do Abominável <laughs> Dr. Phoebs, com, o... <laughs> com o. Vocês nunca viram, é sério? Não. Hum... É meio fantasma da obra. É um cara que a mulher dele morreu por algum motivo de médico que de não cuidado dele. Ele vai se vingar. Mas a vingança dele são se as pragas do, do Egito. Hum? Se vingar do médico? ou do... Dos... Não, se vingar dos caras. Ele não é um médico. Ele vai se vingar dos caras. É. É... E ele tem um segredo. Hum. Mas é filme de terror da Hammer classicaço de terror britânico com Vincent Price de 71. Eu vi esse filme até acabar, mano. Adoro. Isso aqui ó, é uma coisa que, que inspirou a Amodovar aqui. Vou dar a sinopse que o que ligou. Fala. Sinopse, vou dar o final do filme aqui. De qual? Acabei... Não, é que eu acabei de entrar no bagulho e falei, ele tem um segredo. De Eu, eu bati a, a, o olho na linha, Dr. fibs que mantém o corpo embalsamado, a sua esposa é, no sarcófago. É, é. Sim. <laughs> Caralho, velho. Wikipedia e... de... direto, assim, ó. O Orfanato é um bom filme. A Orphan. A Orphan é ok também. O, o Orfanato tá chegando, é, é melhor, do Bayona. É que tem mais gente, né? Zona, mo Zona Morta é bom. Encurralado do Spielberg Zona é bom morte, pra caralho. Zona Morta é da hora. E Tubarão, deixa eu te falar Tubarão. Tubarão, tubarão é foda, mas encurralado E aquele é que o Lincoln sai matando o lobisomem também é maneiro. <laughs> Abraham Lincoln caçando de vampiros. É esse, esse. Abraham Lincoln caçando de vampiros. É divertido, é divertido. Tô vendo o quê? Calma que eu tô chegando no finalista aqui. Parará, parará, hora do espanto. O Homem de Palha original de 73, que é do caralho. O Homem de Palha é Wickerman. É, é que o remake com o Nicolas, Nicolas Cage, Cage é. Problemático. The Bees, não, the Bees, ah, ah the Bees! <laughs> Nossa, eu saí tão puto dessa. Eu era moleque quando fui ver esse filme no cinema. Ó, oh, o Marcelo tá citando outro John Carpenter, que é o Cujo. Cujo que também é do Stephen King, né? Que é, Achou, é mais, lá, mas. Era. Não, é do John Carpenter, cujo. Ele, ele escreveu aqui, ó, John Carpenter. Cujo? Marcelo Luiz, olha que nem mandou superchat, hein, Marcelo? Marcelo. Tô, tô, tô tá sendo pobre. gente boa que lê seu comentário Ô, Marcelo, você cujo. manda errado ainda. Puta que pariu, que eu me Ô, foguei, Marcelo, cara? Ô, Marcelo, cujo não é do John é um não. é do Luiz Stig, cara. Vamos ver aqui. Não, eu gosto Louis viu, do filme. Eu gosto do filme. Eu acho que a premissa é maravilhosa. De Deixa um a mensagem, Deixa a mensagem, filme de vampiro fodão. Puta, tem um puta preguiça dessa mina aí, dessa amiga do Neymar aí. Qual? Deixa ela entrar? Desse filme de vampiro recente aí, que e Graça e Mores aí, Chloe. Não, esse é o remake. Ah, tá, porque esse aí é ruim pra caralho. Não, não o, rem o remake não é ruim, mas o original que é, que é, é, é do caralho, que é do, do Thomas Alfredson. O original é foda. O original é sueco ou dinamarquês? Não lembro agora. foi É de um Blu-ray que me roubaram. Se meu amigo está ouvindo agora, devolva o meu Blu-ray, por favor. Mas ele é seu amigo ainda? Infelizmente é. A Espinha do <laughs> Diabo, do Guilherme Del Toro. Hum. Vocês, não sei se vocês viram. Estou jogando nomes aqui, que é a Espinha do Diabo é filmaço também. Paraná, Paraná. Fantasma do Paraíso me, me marcou quando eu era criança, viu? Do, do Brand Palma. Achei pesado é também. também é o Fantasma ver. da Ópera transposto para a música moderna. Que é um terror por si só, né? É um terror por si só. Parará, estou procurando mais aqui. Reanimator. É, não pode faltar em nenhuma lista aqui. O do... Iluminado, obviamente. Do A Plano. mosca, cara, do Cronenberg, de 86, filmaço de terror também. Olha quantos terrores diferentes. Tem de body horror, tem slasher, terror psicológico. Tem é, Cinderela Baiana, né? Que tá em todas esse, as é, nossas esse listas. É um terror, não Exato. é de terror. Ele, ele mexe com inteiro. todas as emoções. Ele mexe, não ele é? É, Lázaro Ramos é, faz igual o Jared Leto quando perguntam pra ele. Nossa. esse aí, não, não sei, não sei Eu que nunca filme. Nunca ouvi é, falar. Né? Invasões de Corpos tá aqui na lista, Inocentes de 51 tá aqui na lista, um monte que eu falei tá aqui na lista, tá? Desculpa aí. Olha, só... é uma bela lista, Saldóvis, acho que você já engrandeceu um <laughs> pouco. Não, a... vou até tá um o fim, porque eu tenho, eu tenho, eu tenho toque. Ele eu... tá no 40 ainda. Eu, não, eu, eu acho que fim, assim, se essas, as pessoas não vão assistir tudo isso. Mas, mas quem, quem olhar o, o, o... quem olhar a live depois, vai, vai poder pescar no meio Inverno de Sangue em Veneza, gente, pelo Nossa. amor de Deus, o Lu... Nicolas Rogue Filmaço também, terror psicológico Tem aquele, ah é Terror psicológico total O, o Sadal tá fazendo sobreviver. o audiobook da lista né? Ela <laughs> Alguém, por <laughs> favor, faça essa lista Por escrito, coloque nos comentários Eu precisava, de vários episódios Porque... nossos A gente fazer Não é? Passei aqui pelo Silêncio dos Inocentes Que ninguém falou e Falls, tá aqui aqui, Let the Right One In Tá aqui, o, o Deixa Ela Entrar Hereditário tá aqui também. Hereditário é bom pra caralho. Hereditário é foda pra caralho. E hereditário é, é, é difícil a gente. É, eu, eu escolho bem quem eu, vou, quem eu vou indicar esse filme. Porque ele é terror, barra pesado. pesado. O que eu gosto, mas é totalmente psicológico também. que é um, é um filme sobre depressão, cara. É um filme louco sobre isso. É um filme sobre depressão que, ao contrário dos filmes do Lazão Tria, é bom. <laughs> Não gosta de melancolia, Sadowski? Não. Ah, Nossa, um dos filmes eu, mais mas... melancólicos que eu já vi foi um do Mel Gibson, que ele fala com um morcinho de pelúcia, lembra? É The Beaver. É da Jodie Foster esse filme. É. Nossa, é triste. É, é triste o filme também. mais triste que eu já achei é o desprezo do Godard. Nossa, Só é... a música já me faz querer dar um tiro na cabeça. Então... E Psicose, em primeiro lugar, né? Claro, a gente não pode esquecer que é o, o filme de terror para acabar com todos os filmes de terror. Psicose Sim. é. E uma, é um trilha slasher, sonora... E é um terror psicológico também. É, e na época era um filme visualmente agressivo, né? É, vamos fazer em preto e branco mesmo. Ô, a gente falou pouco do mestre do, do terror aí. Acho o do suspense. Do suspense. Né? Hitchcock do, do, Hitchcock, do Hitchcock, é. Acho que o terror, terror dele mesmo é Psicose. É, o melhor filme páscoos, dele tá o, é O Espaço. Pra mim, o melhor filme dele é Janela Indiscreta que já não é o é tradicional. Que, é que é muito foda falar o melhor dele. Né? O que eu mais gosto é Intrigue Internacional. É isso que eu mais gosto. É isso. Intrigue Internacional é muito foda. Sim. Que é um filme de ação, na verdade. Grande Hitchcock. Ó, oh, vamos encerrar esse episódio. Não sei se você tem alguma consideração final que você gostaria vamos de fazer. Vamos falar uma outra lista? Vamos começar de novo a uma, lista? Uma né? lista. Tá bom, já de lista. Os 100, os 100 melhores filmes que você precisa ver antes de morrer. Começando agora. Então, <laughs> não, quer é que se eu comece? Se for fazer, isso tem que ser um programa só pra... ver que, que, é que eu comece, aí vale a conversa. A minha lista de filmes que só eu vi em... Era zoeira. em 368 <laughs> filmes. Que é as, os melhores de todos os tempos? Pra mim. Tá em ordem? Tá em você... ordem que eu lembrei. Ah, tá. Não, se são 300, não é Só os melhores, né? Você tinha que colocar 365 e falar: assista um filme por ano. Já um fiz dia. isso, ela acabou em 65 e eu, eu não ah, parei. Não o meu que... livro era isso, era um, um ano de um ano pra você aprender a ser cinéfilo. Ah, aí eu, eu fiz a versão 52 filmes, um por semana, e 365, um por dia. Mas é filme bom ou é um filme que você é bom de assistir pra você entender? Então, aí eu tenho duas listas. Olha, meu amigo. Eu tenho lista eu não, que... eu não... Imagina a lista de supermercados do Sadovski. Não é tem um é muito É um É que essa lista aqui. Fazer cálculo, para E essa lista aqui, <laughs> essa lista aqui é são de filmes que basicamente só eu gosto. Essa aqui. Hum. Mas eu tenho a minha lista de filmes que você precisa ver. Sim. De filmes que são perfeitos. E aí é filmes que são incontestáveis. Se alguém achar ruim, foda-se. São não 365. Não Fiz 360. Mas eu olhei a lista e falei, cara. Sem do ano. O livro que eu escrevi eram 100 filmes. Eu coloquei 100. E para fechar a lista dos 100 foi um pesadelo para mim. Hum. Então eu fiz a de 52 e assim corta esse, corta uhum. esse! Foi foda. Aí eu privilegiei filmes que você precisa conhecer. Mas o que é um filme perfeito? Né? É um filme que é irretocável, é Caçadores da Arca Perdida, é O Poder do Chefão é Toro Indomável. É... São filmes perfeitos. Toro Indomável é foda, né? é, é Três Homens em Conflito. Aí a minha cabeça já tá viajando, já estou deixando de colocar filme aqui. Já tô puto comigo mesmo, porque eu tô deixando o filme de fora. Não, embaçado aí. É... Mas você tem essa lista em algum lugar para as pessoas acessarem? Ou é Não, no só Não, só para você. Só recorde. Maravilha. Então você aí queria ver a lista do Sadovski, vai ter que esperar, porque um dia ele vai vender isso a peso de ouro, que um vale muito faço, mais faço do que uma, dinheiro. uma lista de podcasts ou um livro. Livrinho, livrinho é bom, dá pra, de presente. O pessoal não sabe o que dá de presente. É então, dá um assim, livrinho bonitinho. Dá uma página. Não, mas o, a questão do livrinho é que ele é ilustrado e tudo mais e a pessoa não precisa necessariamente ler. Entendeu? Ela vai Vê ter lá para ver de vez em quando. Ah, que figuras. filme que eu vejo hoje. Isso é Bota bom, um hein? um filme e streaming. Nós vamos lançar isso aí, Sadovski. Ela é editora planeta. Vamos, Olha. Vamos... Eu, eu tive umas ideias umas ofertas já, mas não foram para frente. O pessoal não quer pagar, né, Sadovski? Você é careiro. Pagar. Ó, oh, você que assistiu aí, segue a gente, deixa o like. Toda terça-feira tem Cine Clube aqui com o Roberto Sadovsky, esse grande russo brasileiro, tá certo? Valeu, até a próxima. Tchau. He's a piece of iron. Tchau. <laughs>